Gostava de dar as boas-vindas ao Sr. Ministro da Educação, ao Secretário de Estado. Sejam muito bem-vindos a esta audição regimental um, ao Ministério. E eu só lembrava para os membros da Comissão uh, a grelha de tempos. Uh, todos receberam, mas eu gostava, se não se importam, de relembrar. Essa grelha, há uma intervenção inicial do Sr. Ministro ou do Governo de 15 minutos. Depois os grupos parlamentares têm cada um um período de, no caso do PSD e do PS, de 9 minutos, no caso do Chega e da Iniciativa Liberal de 8 minutos. No caso do PCP e do Bloco de Esquerda, um período de 7 minutos. Em relação à qual o Governo tem igual período para responder sendo que nesta primeira ronda completaríamos a volta de quase duas horas. Depois na segunda ronda há inscrições individuais dos deputados, que eu gostaria de receber antes do fim da primeira ronda, para ter a certeza de quantas intervenções é que vão ser feitas e a resposta do ministro será ou do governo será no fim dessa ronda. Eu passava de imediato, se não houver nenhum pedido de esclarecimento, eu passava de imediato a palavra ao Sr. Ministro, dando as boas-vindas novamente por estar aqui connosco. Sr. Ministro, tem a palavra. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito boa tarde, senhoras e senhores deputados. Permitam-me que comece por, por me dirigir ao Sr. Presidente, dizendo quão contentes ficamos com a sua recuperação uh, e por ver em boa saúde. É com gosto que voltamos a esta Comissão para prestar contas sobre o trabalho realizado por esta área governativa e para prestar os esclarecimentos devidos, que os senhores deputados e as senhoras deputadas entendam uh, as questões que entendam colocar. Os últimos meses, como todos sabemos, têm sido marcados por um intenso trabalho com as organizações sindicais em assuntos relacionados com a valorização da carreira docente. Este trabalho iniciou-se com a discussão e preparação das alterações ao modelo de recrutamento e colocação de professores que na sua versão final e já promulgada contempla as seguintes características. A vinculação de professores deixa de se depender exclusivamente da norma travão, que previa a existência de três horários anuais completos sucessivos no mesmo grupo de recrutamento, muitas vezes difíceis de alcançar em função dos horários de substituição disponíveis, passando a existir um mecanismo de vinculação dinâmica que permite que sejam vinculados todos os professores que acumulem, independentemente do tipo de horário. Os dias de serviço correspondentes a três anos e que tenham desempenhado funções no ano letivo anterior. Afastamos-nos assim da dependência de processos de vinculação extraordinária, como os que existiram no passado recente, que permitiram, na verdade, a vinculação nos últimos sete anos de mais de 14 mil professores, introduzindo um modelo de vinculação dinâmica, justamente reclamado há décadas pelos professores e seus representantes. Decorre deste modelo que se encontram em condições de vincular já no próximo processo concursal mais de 10.500 professores contratados, o que corresponde a uma redução de cerca de 50% na precariedade nesta profissão. Os atuais quadros de zona pedagógica, apenas 10, com distâncias máximas superiores a 200 km, passam a 63, diminuindo essas distâncias para valores aproximados de cerca de 50 km. Desta forma, reduzem significativamente as áreas de deslocação dos professores colocados em quadros de zona pedagógica, Tendo a proposta apresentada pelo Ministério da Educação merecido o acordo das organizações sindicais, que tinham apresentado, na generalidade, propostas com valor superior nestas distâncias. Crucialmente, neste modelo de recrutamento, pretendemos estabilizar os quadros de escola, que em muitos casos, em várias escolas, os lugares são atualmente constituídos, maioritariamente, por professores contratados ou por professores colocados em quadro de zona. Queremos, assim, dar estabilidade aos professores e às escolas, cumprindo o desígnio inscrito no Programa do Governo de contribuir para que haja continuidade, uh, condições para a continuidade dos projetos pedagógicos. Para este efeito, no concurso de 2024, haverá um reforço na dotação dos quadros, reservando-se os quadros de zona pedagógica para aquela que é a sua função original quando foram criados, a satisfação de necessidades não permanentes uh, do sistema. E perspectivando-se, já neste concurso 2024, a abertura de um mínimo de 20 mil lugares em quadro de escola. A nova legislação corrige ainda um problema, há muito identificado, e gerador de grande descontentamento por uma parte muito significativa dos professores. No modelo atual, em vigor até ontem, sempre que há vinculação entre concursos, os professores que vinculam ultrapassam os que já estão colocados. Na medida em que ocupam vagas que eram desejadas por professores com melhor graduação profissional e muitas vezes afastados. Que assim desejarem, tenham a oportunidade de se aproximar das suas residências, ao contrário do que acontece atualmente, já que essa oportunidade só acontece de 4 em 4 anos, sendo as vagas para, estes, para esta recuperação anual determinadas em função das saídas efetivas. Também, em aproximação às posições dos sindicatos, mantém-se as possibilidades de aproximação através da mobilidade interna todos os anos. Afastando-nos. Daquela que foi a proposta original do Ministério da Educação, acolhemos a reivindicação dos professores contemplando a graduação profissional como critério único para o recrutamento e colocação. Por outro lado, em resposta a uma reivindicação antiga das educadoras de infância, o tempo de serviço prestado em creches passa a ser considerado para efeitos de concurso. Este modelo permite a regularização e vinculação dos professores de educação tecnológica do grupo 530. Até aqui deixados de fora, a semelhança do que se faz em diploma independente para os professores das escolas artísticas Soares dos Reis e António Arroio. O mesmo acontece para os professores das escolas portuguesas no estrangeiro, que poderão vincular, uma possibilidade inexistente até aqui. Para os professores que são contratados, são introduzidos a partir de agora novos índices remuneratórios, permitindo a sua progressão em mais dois escalões em função do seu tempo de serviço. Numa dimensão que não colheu o acordo das organizações sindicais, instituiu-se a possibilidade dos diretores dos agrupamentos se articularem entre si para a formação de horários compostos, perspectivando-se uma significativa redução dos horários incompletos apresentados a concurso, para que não tenham de ser os próprios professores a estar à procura de possibilidades de completamento, muitas vezes pautadas pela incompatibilidade, e aumentando-se assim a atratividade dos horários em zonas com maior carência. Este modelo de recrutamento apresenta-se, pois, com um conjunto de benefícios para os professores e com um olhar particularmente centrado na redução da precariedade, integrando também instrumentos de gestão para fazer face à crescente falta de professores, como as condições para o desempenho de funções em contexto de ausência ou insuficiência de componente letiva. Paralelamente, deu-se já início a um trabalho que tem como fim a redução das tarefas burocráticas dos professores. Prevendo-se que haja uma proposta concreta ainda este verão. No processo de auscultação que já se iniciou através da Agência para a Modernização Administrativa, pretendemos eliminar redundâncias, simplificar documentos, iluminar tudo o que não for estritamente necessário ou que tenha perdido valor pedagógico, simplificar os processos de recolha de evidências, entre outras medidas. Sabemos que a questão da reivindicação do tempo de serviço um dos professores. Sensível ao tema, apesar de não estar previsto no seu programa, o Governo apresentou uma proposta que visa acelerar a carreira dos professores que foram prejudicados pelo tempo total do congelamento, discriminando positivamente os que viram a sua carreira congelada nos escalões mais baixos. Considerando uma condição que é específica da carreira docente, a existência de vagas para progressão em dois escalões, a proposta consiste na recuperação do tempo em que se ficou a aguardar vaga. Para quem já passou essas etapas, na isenção de vagas para todos os que ainda não passaram esses escalões, ou no encurtamento em um ano da duração do escalão para os restantes. Esta proposta já foi apresentada e será matéria de negociação suplementar por solicitação dos representantes dos professores, já na próxima segunda-feira. Em todo este processo, o Governo tem estado de boa fé e nunca assumiu, antes de qualquer processo negocial, que o seu ponto de chegada era igual ao seu ponto de partida. Por isso, foram acolhidas várias propostas dos sindicatos ou se fizeram aproximações às suas reivindicações. Deixo para o final da minha intervenção várias dimensões relacionadas com, a aprendizagem, com as aprendizagens dos alunos. Dando cumprimento às metas e objetivos do PRR, foram assinados na semana passada os termos de aceitação dos primeiros 104 Centros Tecnológicos Especializados, num valor total de 119 milhões de euros, com um financiamento médio de 1 milhão e 100 mil euros por escola. Estes centros, nas áreas da indústria, das energias renováveis, do digital e da informática, são um instrumento fundamental para a modernização e valorização do ensino profissional, tendo as candidaturas apresentadas sido construídas de acordo com os princípios de adequação da oferta às necessidades da economia dos territórios e com o fomento das parcerias entre escolas, empresas, municípios e instituições de ensino superior. A segunda fase deste concurso está já a decorrer antecipando-se a execução das metas inscritas no PRR. Estão nesta fase em realização as provas de frição deste ano, também em cumprimento do calendário previsto no PRR e apresentado publicamente há dois anos, estas realizam-se pela primeira vez em formato digital, na sequência da experiência piloto realizada no ano letivo anterior, que permitiu concluir, de acordo com o IAVE, que não existem efeitos significativos da modalidade, ou seja, digital ou papel, nos desempenhos dos alunos. Começam assim a aferir-se, a par dos conhecimentos e competências das diferentes áreas do currículo, também as competências digitais previstas no currículo e que são igualmente objeto da aferição nos estudos internacionais. Aliás, estudos esses que já são aplicados em formato digital há vários anos. Não sendo um aspecto central neste processo, a digitalização dos instrumentos de avaliação externa inscreve-se nas medidas de redução das tarefas burocráticas dos professores. Na medida em que deixam de circular provas em papel, eliminam-se os processos manuais de distribuição de provas, anonimização e reduz significativamente o tempo da classificação, já que vários itens passarão a se ter a classificação automática. Importa sublinhar que os instrumentos de aferição são cruciais para avaliar o impacto da recuperação das aprendizagens, sobretudo após os anos em que a escola foi fortemente prejudicada pela pandemia. Sem dados aferidos, teríamos apenas opiniões percepções ou extrapolações de outras realidades diversas. É também por isso que foi novamente aplicado o estudo diagnóstico da aferição de competências de leitura de informação, de leitura e, e informação, literacia matemática e literacia científica, as mesmas que o PISA avalia. Este estudo, cujos resultados conheceremos em breve, é de particular relevância, dado que por ser uma prova não pública, Permite uma ainda maior fiabilidade na existência de itens âncora e uma comparabilidade total com os resultados do primeiro estudo realizado em 2021. Estes dados, em conjunto com os que decorrem de estudos internacionais que serão brevemente conhecidos como o PEARLS, estarão na base das medidas de recuperação das aprendizagens a prorrogar para o próximo ano letivo, conforme estabelecido na resolução do Conselho de Ministros que criou o plano Escola Mais 21-23. Os dados e a informação sustentam as políticas. No exercício de aumento da transparência sobre o sistema educativo português, passámos de um total de nove indicadores de desempenho em 2015 para 88 indicadores ou funcionalidades dos nossos sistemas de informação. Hoje temos indicadores que não se baseiam apenas nos instrumentos de avaliação externa, mas também no conhecimento da equidade promovida pelas escolas. O que permite conhecer o contributo das escolas públicas para a redução das simetrias socioeconómicas, o perfil das classificações internas das disciplinas, o que sustentou as tomadas de decisão sobre o acesso ao ensino superior e o reforço da atividade inspectiva para os casos identificados em inflação de notas. Através do portal Infoescolas, conhecemos também hoje melhor a participação das escolas em atividades como o desporto escolar, o Plano Nacional das Artes, o Plano Nacional de Cinema, o Programa Erasmus, entre tantas outras. Começando-se a perceber correlações importantes e positivas entre o desempenho dos alunos, a promoção da equidade e, por outro lado, a diversidade das iniciativas das escolas. Juntando a maior disponibilidade de dados à informação recolhida por áreas de competência, tem-se tornado possível o desenvolvimento de estratégias de intervenção mais dirigidas, estando em curso a preparação de medidas pelo Plano Nacional de Leitura, pela Rede de Bibliotecas Escolares e pela Direção-Geral da Educação. Dirigidas a dificuldades específicas na leitura e na literacia de informação, áreas em que se detectam maiores problemas ao nível da interpretação e, sobretudo, dos processos inferenciais na leitura de textos. A maior desagregação dos dados por regiões e municípios permite identificar e melhor caracterizar as simetrias regionais, estando, por exemplo, o programa nacional para a promoção do sucesso escolar já a desenvolver uma estratégia específica para a região do Algarve onde se registam valores muito mais elevados de abandono em sucesso escolar. São hoje mais de uma centena as escolas que desenvolvem planos de inovação, com instrumentos de organização do currículo próprios, com calendários escolares específicos, com disciplinas criadas e agregadas, com autonomia da gestão das turmas. Estes planos de inovação não visam fazer diferente pela vontade de divergir, mas são apresentados pelas escolas como instrumentos para a melhoria dos resultados dos alunos. A experiência acumulada nestas estratégias que as escolas desenvolvem de forma autónoma tem suscitado o interesse e a atenção de vários países, querendo, por exemplo, o governo da Finlândia conhecer a experiência portuguesa e a realidade das nossas escolas. Esta é a escola pública portuguesa e o resultado do trabalho dos seus profissionais. Contra as vozes que a denigrem, tentando rebaixar os seus resultados e o esforço dos que lá trabalham para a promoção de outros setores. Mas as evidências falam por si. Temos muito trabalho. E importantes desafios pela frente. Desde logo na execução do PRR, que tem sido cumprido, na melhoria das instalações, com o arranque dos projetos acordados com a Associação Nacional de Municípios Portugueses para a requalificação de mais de 450 escolas por todo o país, com a continuidade do trabalho negocial com os professores, com a revisão em curso da formação inicial de professores, entre muitas outras áreas e domínios que norteiam a ação desta equipa governativa, sempre visando a melhoria das aprendizagens e o sucesso educativo dos alunos. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Ministro. Passamos agora à primeira ronda de questões. Eu tenho aqui indicado que do PSD farão a intervenção inicial o Sr. Deputado António Cunha e depois a Sra. Deputada Inês Barroso, é correto? O Deputado António Cunha tem a palavra. Obrigado, Sr. Presidente. Aproveito é para cumprimentar o Sr. Ministro e o Sr. Secretário de Estado. Sr. Ministro, será certamente um dos governantes que exerceu continuadamente funções no Ministério da Educação durante mais tempo. O que é facto é que não podemos esquecer que o ano letivo começou com 60 mil alunos sem todos os docentes atribuídos e não havendo medidas para enfrentar o problema. Ainda estão cerca de 18 mil sem professor a uma disciplina e em 2025, segundo dados da Pordata, poderão ser 250 mil alunos. 250 mil alunos. Portanto, não há desculpa que justifique a forma politicamente irresponsável como foram iludindo os problemas sem resolver qualquer um deles. Falta de professores, atratividade da carreira docente, melhoria da qualidade das aprendizagens, dignificação do exercício da condição docente. Se Ministro, os portugueses querem é ver os governantes resolverem os seus problemas do dia a dia, como o funcionamento das escolas. Quem diz isto é o Senhor Presidente da República. Continua a crescente degradação da condição docente, a desmotivação e a falta de reconhecimento da profissão após quase oito anos de governação. A escola pública vive um período crítico, quase caótico, e corre o risco de colapsar se continuar esta política do deixa-andar, a ver se passa. Não passa, Sr. Ministro. Ninguém quer ser professor, Sr. Ministro, e isto é letal para o nosso sistema educativo. Prometeram-se incentivos para potenciar a conciliação entre a vida profissional e familiar dos docentes. Onde é que estão? Que medidas estruturais apresenta para inverter a falta de professores? Que incentivos tem para oferecer aos mais jovens que desejam ser professores? Estágios remunerados? Já anunciou. Falta a concretização. E eu pergunto: e depois desse estágio, que carreira os espera? Diz o Sr. Ministro que a docência será uma aposta, e passa a citar, uma aposta segura em termos de empregabilidade. E eu respondo-lhe em que condições? Com mochila às costas e 1.085 euros limpos, líquidos? Há milhares de professores cujo salário não cobra as despesas de deslocação, de alimentação e do alojamento. Sobrevivem com a ajuda de familiares. Isto é o cúmulo da degradação, um ataque à sua dignidade pessoal e profissional. Pagam ou ficam a dever para trabalhar e em que condições? E os senhores, quanto a isto, nenhuma palavra. Que vantagem têm os alunos em terem professores desmotivados e cansados? Em oito anos de governação, em vez de valorizar a carreira docente, optaram deliberadamente por diminuir o nível de qualificação que permite desempenhar funções docentes, criando até novos índices remuneratórios mais baixos para o efeito. Senhor Ministro, pergunto-lhe, Quantos professores sem habilitação profissional para a docência estão a lecionar nas nossas escolas? Perante a enorme falta de professores, o Ministério da Educação apresenta um novo diploma para os concursos com um modelo de vinculação dinâmica que não agrada a quase ninguém. Sabemos todos que este diploma não vai resolver o problema das ultrapassagens, dificilmente acabará com o caso às costas. E obrigar os professores que ingressaram na carreira, por vinculação dinâmica, a concorrer ao país inteiro em 2024, do, do ponto de vista da gestão de recursos, entendo, mas sem lhes dar condições económicas para tal, não é dignificar os docentes, nem uma carreira socialmente central e basilar. E é bom lembrar que cerca de 75% destes docentes contratados reúnem condições para concorrer ao concurso externo de vinculação dinâmica. Estamos a falar de docentes com mais de 40 anos de idade e mais de 15 anos de serviço. Com a vida familiar feita perto da área de, de residência, com filhos, a pagar empréstimo de casa, e todos sabemos como aumentaram, que serão obrigados a ir de mal às costas para longe, com despesas acrescidas, se quiserem ingressar no quadro. Então, se for um casal de professores, tudo isto piora e nenhuma medida para eles. Sr. Ministro, está disposto a tirar consequências políticas se este diploma gerar uma vaga de abandono da profissão? E agravar ainda mais a falta de professores? Esta é a primeira questão, Sr. Presidente. Obrigado, Sr. Deputado. Eu não sei se a Sra. Deputada Inês Barroso quer fazer a segunda pergunta. Ah, ainda não acabou. Ah, ok. Muito bem. Sr. Ministro. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, uh, Senhor Deputado. Uh, eu agradeço-lhe por, de facto, fazer recuar na sua questão uh, quase oito anos. Que às vezes a memória falha-nos no percurso das nossas, das nossas vidas políticas. Uh, e, de facto, quando diz que nada foi feito pela valorização dos trabalhadores, e em particular dos professores, é bom lembrarmos onde estávamos há oito anos, onde estávamos há dez anos. Estávamos na altura em que não havia subsídios de férias e Natal, estávamos na altura em que havia supertaxas de IRS, estávamos na altura em que 28 mil professores saíram do sistema, estávamos na altura em que aqueles que hoje defendem uh, tudo e mais alguma coisa também tinham, as carreiras, também tinham as carreiras congeladas e é bom vermos onde estamos. Uh, estamos numa altura, numa fase em que já foi feita a reposição de rendimentos dos trabalhadores da administração pública, em que foram eliminadas as, as, as taxas de, de, de IRS. Que até tinham sido prometidas, porque eu também sei recuar na memória há mais anos, tinha sido prometido não vamos aumentar impostos e depois aumentaram-se os impostos uh, loucamente. Uh, tinha sido prometido que, que não se cria um PEC para depois, em particular na educação, se dizer com orgulho que se queria ir para além da Troika e, portanto, é muito importante de facto termos boa memória para que aquilo que dizemos hoje não seja contradito por aquilo que poderemos fazer no futuro quando se têm responsabilidades. E de facto, desde, desde, desde 2015 para cá, muita coisa aconteceu. Houve mais contratação de professores, houve a vinculação de mais de 16 mil professores, ainda antes da introdução da vinculação dinâmica, também através de processos de vinculação extraordinária que aconteceram. Houve o descongelamento das carreiras, que permitiu que mais de 90% dos professores já tenham progredido dois escalões desde 2018, e agora estamos a ir mais longe, e estamos a ir mais longe com mais instrumentos de valorização uh, da carreira, com mais instrumentos de valorização dos professores, que passam pelo reforço da sua estabilidade, pela vinculação, pela introdução de um processo de vinculação dinâmica que permitirá já este ano que estejam em condições de vincular 50% dos professores contratados, que uh, passemos a não recorrer aos quadros de zona pedagógica como a colocação por defeito, mas sim a colocar os professores em quadro de escola, algo que é absolutamente desejável para os professores e para a estabilidade das, da, das próprias escolas. Uh, estamos em negociação para um acelerador das carreiras que procure uh, mitigar o efeito do congelamento uh, das carreiras. E eu gosto de recordar. Que todas estas medidas que estou aqui a enunciar, até agora, em particular o descongelamento das carreiras, nunca mereceram a aprovação do PSD, que votou contra os orçamentos de Estado em que isso foi em que isso foi aplicado. Portanto, hoje hoje apresentam-se como os defensores de uma carreira uh, sobre a qual fizeram pouco ou nada ou apenas uh, ou apenas prejudicaram. Uh, permita-me permita-me também dizer que o retrato que pinta da escola pública como um lugar caótico pode ser conveniente para alguns, pode ser conveniente para aqueles que gostam de vender o discurso de que a escola pública é péssima e a escola privada é ótima. Pois os resultados estão à vista e, aliás, temos hoje, como disse na intervenção inicial, muitos mais indicadores que tínhamos do que aqueles que tínhamos sobre o desempenho do sistema educativo e um dado particularmente relevante. É mostrar o quanto as escolas públicas contribuem para a redução das desigualdades ah, nos alunos e o facto de a diferença entre os alunos beneficiários da ação social escolar e os restantes estar progressivamente a esbater-se em termos dos, ah, dos resultados. Ah, felizmente também, porque ah, voltando às responsabilidades partilhadas entre nós e aquilo que tem sido. A voz elevada do PSD em diferentes momentos está a começar a crescer a procura aos cursos de formação inicial de professores, tanto ao nível das licenciaturas como ao nível dos mestrados. E se calhar por uma razão simples, porque não há responsáveis políticos no governo a dizer, como houve responsáveis políticos no PSD, há professores a mais, emigrem, não precisamos de mais professores. E portanto a, a resposta está a ser nesta crescente procura. Temos de acelerar, temos de trabalhar, temos, precisamos do compromisso das instituições de ensino superior para a abertura de cadeias mais vagas, porque já temos candidatos muito bons à formação inicial de professores a ficar de fora. Muito obrigado. Obrigado, Sr. Presidente. Registo que o Sr. Ministro tem boa memória, infelizmente não recua para trás de 2011. Jornal de Negócios... Com o seu ex-ministro, ex Sócrates. Salários cortados, função pública, salários, IVA sobe, etc. Mais, imigrem. Conhece este, este senhor que está aqui? Portanto, quanta memória estamos conversados. E não foi o PSD que chamou a Troika. Uh, e mais uma coisa, o retrato que o seu ministro pinta realmente não bate de frente com a, com a realidade e com a contestação. Dos professores. Agora queria só rematar com mais uma questão relativamente a promessas feitas, que são normal e habitualmente acompanhadas pela reiterada falta de sentido de compromisso e de urgência da parte do Governo. Veja-se a situação confrangedora em que vivem os Colégios de Ensino Especial, que prestam serviço insubstituível a cerca de 500 alunos dos mais vulneráveis, que aguardam a revisão de valores de financiamento de uma portaria com valores que não são autorizados desde 2008. O Sr. Ministro prometeu, aqui, nesta Casa, porque este é um tema que o PST questiona sempre, que estava a ser resolvido. E fez ter um comunicado de imprensa, no dia 29 de dezembro, a dizer que os valores tinham sido atualizados em 27%. Cinco meses depois dessa promessa assinada, anunciada, estes colégios estão em ruptura financeira, estes alunos sem resposta, as suas famílias e os profissionais com, com, com eles trabalham, suspensos na descoordenação, na inação. No descolamento da realidade, na falta de transparência. Quando vai cumprir o acordo assinado com a Associação de Estabelecimentos do Ensino Particular e Cooperativo, Sr. Ministro? O que justifica este atraso? Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Deputado, uh, os, os valores estão acordados, a decisão está tomada, uh, a portaria sairá brevemente, uh, reconheço o atraso. Uh, contudo, uh, estes colégios têm estado a receber os seus pagamentos em devido tempo, uh, sem qualquer atraso no, no, no financiamento, e temos estado sempre em diálogo com estas uh, instituições e não apenas com a associação uh, que os representa. Há pouco esqueci-me de responder a uma pergunta sua uh, na caracterização que fez sobre a falta de professores, quando diz que deixámos andar e que nada, que nada se fez. Recordo que logo uh, antes do ano letivo se iniciar, durante o ano letivo passado e na preparação deste ano letivo, uh, o Governo tomou um conjunto de iniciativas, desde o completamento de horários. A redução dos tempos para a, contratação, para, a, para a contratação passar para a contratação de escola, a revisão das habilitações das habilitações próprias, que nos permitiu resolver problemas em grupos de recrutamento, como, como na área da, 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 da informática, por exemplo. A percentagem de professores contratados sem habilitação profissional é em linha com anos anteriores, anda nos 38% neste, neste momento. E o que é certo é que estas medidas. Têm surtido resultados. Se nós olharmos ao dia de hoje e descontarmos o tempo, normal, o tempo normal dos procedimentos de contratação, das reservas de recrutamento e contratação de escola, que é um tempo normal desde a indicação da necessidade até à colocação de cerca de três semanas, nós hoje temos 1.200 alunos sem aulas. Uh, portanto, muito longe dessa, uh, desse número que o senhor Deputado apresenta. Certamente que não tem o acesso aos dados, mas nós também vimos cá para os facultar. Muito obrigado. Peço ah, desculpa. Eu... Muito obrigado, Sr. Ministro. Eu passava agora a palavra à Sra. Deputada Inês Barroso. Tem três minutos que restam para a sua intervenção. Muito obrigada, Sr. Presidente. Permita-me que, antes de começar a intervenção, se... Que pergunte se é possível aos nossos serviços. A colocarem um relógio para nós deputados e outros para o Sr. Ministro. Se aquele é pudesse trabalhar era mais fácil para nós irmos controlando. Eu estou a seguir, eu estou a contar os tempos naquele ali em frente e portanto estou a somar os tempos das vossas intervenções e depois os tempos da intervenção do Sr. Ministro. Querem dois a funcionar ao mesmo tempo? Desculpe, eu não percebi. Sim. Sim, ah, se fosse okay, possível então... simplifica. Que é para sabermos quanto tempo o Sr. Ministro tem para nos responder. Ah, que é para nós irmos controlando o tempo das ah, perguntas que fazemos. Se for possível, muito obrigada. Então deixa-me deixa só parar, deixa-me só parar porque eu estava a contar enquanto estava a falar e não devia. Um, vamos fazer o seguinte então. Eu vou um, naquele, vamos ver se conseguimos fazer isto em, em separado. Naquele uh, relógio que está um, à minha esquerda. Eu vou um, acrescentando os tempos um, em que falam os deputados. Ah, OK. Senhor Ministro, e ali, mas vocês assim não têm, nessa altura os deputados não têm, não têm a noção do tempo que já falaram. E eu vou interromper quando acabarem os, o tempo que existe para falarem. A conseguem ver? É verdade. É. Ah. OK. OK. Posso olhar para ali, mas... <laughs> bem. então, então vamos fazer da seguinte, vamos fazer da seguinte maneira. Eu, eu agora não vou não consigo voltar atrás. Portanto, neste momento a senhora deputada tem três minutos para falar, não tem mais, e o senhor ministro tem à volta de dois minutos e 50 segundos para responder. Senhora deputada muito obrigada, Sr. Presidente. Cumprimento o Sr. Ministro, Sr. Secretário de Estado, Sras. e Srs. Deputados. Uh, senhor Ministro, vamos tentar ser pragmáticos uh, ambos nestas nossas uh, perguntas e, e respostas. A primeira diz respeito à recuperação de aprendizagens. Uh, é óbvio que uh, há muito já se escreveu, muito já se disse sobre uh, a recuperação de aprendizagens, mas o que é certo é que o IAV continua a identificar que existem dificuldades acrescidas na matemática e na leitura para os alunos dos escalões mais baixos e o Conselho de Escolas, na sua recomendação número 3 de 2022, de 4 de julho, aponta consequências negativas diversas, resultado da colocação ou substituição de docentes em algumas zonas, reforçada pelo elevado número de docentes ausentes na escola por mobilidade estatutária ou por doença, e nomeadamente três que me parecem mais importantes: a ineficácia dos apoios no primeiro ciclo, uma vez que os alunos afetos ao apoio educativo estiveram sucessivamente a fazer substituições para assegurar as aulas dos alunos, desvinculação das horas dos professores afetos à implementação das medidas do Plano 21-23 Escola. Mais, para assegurar as aulas de turmas disciplinas sem professor e também uh, referiram que é agora que verdadeiramente, uh, referiram aqui as associações de diretores, que é agora que verdadeiramente se está a sentir a falta de aprendizagem estruturantes que impedem a progressão dos ciclos seguintes e que afetam sobretudo os alunos mais favorecidos. Senhor Ministro, o PSD já apresentou dois projetos, um em 2021, outro em 2023, para reforço das aprendizagens. O de 21, o PS chumbou, nós propunhamos cinco anos de duração deste plano e o de 23, com algumas alterações também do PS, foi aprovado. As minhas perguntas. Vai prolongar uh, qual vai ser o novo prazo de vigência do plano 2023 Escola Mais? Vai prolongar o prazo do plano com todas as medidas até hoje em vigor ou serão reforçadas e acrescentadas mais medidas? O que vai ser feito para fazer face às lacunas gravíssimas de aprendizagem? Muito obrigada. Muito obrigado, Sr. Presidente, muito obrigado, Sra. Deputada Inês, uh, Inês Barroso. Uh, bom, uh, eu penso que há aqui algo que nos une, que é a preocupação com, com os resultados dos alunos, obviamente, uh, e também uh, nos une o reconhecimento da eficácia do Plano de Recuperação das Aprendizagens. E é por isso que tanto escolas como os vários partidos aqui presentes, incluindo o PSD, sugerem a prorrogação uh, deste plano e a sua, e a sua continuidade. Aliás os dados que temos temos conforme era nosso compromisso, temos feito uma monitorização uh, muito detalhada uh, da execução das medidas, da percepção de impacto das medidas, dos resultados escolares dos, uh, dos alunos. Uh, e é o conjunto destas medidas que nos está a permitir já, mas ainda vamos ter mais relatórios de monitorização. Estamos a aguardar os resultados do estudo de diagnóstico, ainda não conheço os resultados. Vamos ver o que vem também do Perlse, cujos dados ainda não são conhecidos. E é em função disso que vamos desenhar uh, e ver também, em conjunto com as escolas, como fizemos na construção deste plano, quais são as medidas que podem e devem ser prorrogadas para o ano letivo ou anos letivos seguintes. Muito obrigado. obrigada, Sr. Presidente. Uh, Sr. Uh, ministro, para quando, quando é que serão conhecidas essas... Uh, esses... Muito obrigado, eu vou ser rápido, portanto, nem vale a pena olhar para o, para o relógio. Uh, portanto, nós estamos, como eu disse, estamos uh, agora na expectativa destes resultados que aí vêm e aquilo que queremos fazer é, durante este terceiro período, uh, fazer a preparação do ano letivo que vem, portanto, será ao longo deste terceiro período que as decisões vão ser tomadas. Muito obrigada, Sr. Presidente. Centremos-nos nas provas de aferição do segundo ano, Sr. Ministro. Os alunos têm 7 ou 8 anos, diretores, professores e encarregados de educação estão contra as provas digitais, as crianças que ainda não adquiriram competências na leitura, na escrita e na interpretação são muito pequenos e não conseguem ainda escrever com fluidez. O foco seria fomentar-lhes a escrita, a caligrafia, a relação pensamento-palavra-ação e, neste, neste, neste modelo de realização, as crianças não têm, entenda-se, literacia digital para tal, sem uh, uh, poder, sem interferirem no seu raciocínio. Portanto, Sr. Ministro, uh, não lhe vou falar da prova da educação artística com a imitação de sons de minhocas ou sabes cegos, instrumentos da aferição merecedores de constarem num anedotário nacional. Uh, aquilo que vou perguntar é, considera que estamos a adotar a metodologia adequada para aferir os conhecimentos dos alunos do segundo ano de escolaridade, sendo-se confortável com a forma de, como estão a ser processionados os instrumentos da aferição? Obrigada. Muito obrigado, Sra. Deputada. Tem a palavra o Sr. Ministro. Bom, Sra. Deputada, muito obrigado. Obrigado, Sr. Presidente. Uh, Deixe-me dizer, em primeiro lugar, sobre aquilo de que não quis falar. Uh, eu também tive curiosidade, como sabe, o Governo não conhece as provas antes de serem, de serem públicas, uh, de perceber se havia uma pergunta que dizia assim: imita o som de uma minhoca. Não há. Portanto, o que está a haver é uma descontextualização por parte da Sra. Deputada uh, de uma prova que afere. Uh, a fere movimento, a criatividade, a expressão motora, a várias coisas. Portanto, retirar de um item uma coisa para a pôr no anedotário faz parte também, às vezes, do anedotário político, que é quando a, os dados se transformam em anedota para benefício a, de um certo ruído que se quer, que se quer construir. Relativamente ao digital, a, primeiro dizer a prova da prova frição não é o currículo, mas tem de refletir o currículo. O currículo, desde o primeiro ciclo, inclui competências digitais e como foi uh, assumido pelo Governo, nós não faremos generalização de nada antes de pilotar. E o ano passado foi feito um piloto alargado de provas de aferição digitais e o que o IAV concluiu é que não existe efeito de modalidade da prova nos resultados, ou efeito significativo de modalidade da prova nos resultados dos alunos e foi isso que nos permitiu avançar para a generalização. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Ministros. Passamos agora para o Grupo Parlamentar do PS. Eu tenho inscrito o deputado Porfírio Silva e o deputado Agostinho Santa para as suas intervenções. Obrigado, Sr. Presidente, uh, Sr. Senhor Presidente, Sras. e Srs. Deputadas, Sr. Ministro e Sr. estado de Estado. Sr. Ministro, temos de reconhecer que algumas coisas que estamos agora a tentar fazer para melhorar a condição docente, o país deveria ter começado a fazê-las há décadas. É certo que nos últimos anos, com a flexibilidade curricular e com o alargamento da autonomia pedagógica, investimos decididamente na profissionalidade docente, nos professores como os verdadeiros criadores das respostas da escola pública ao país, em cada comunidade. No entanto, há grandes problemas específicos da carreira docente que têm décadas. Persistiram e agravaram-se. Porque, ao longo do tempo, diferentes governos, diferentes maiorias, não alcançaram a resolver esses problemas. A dita Casa às Costas e a precariedade são os exemplos mais flagrantes dessa realidade. A Casa às Costas e a precariedade são os coadouros da energia docente que têm de ser resolvidos. E ainda bem que o governo identificou a resolução desses problemas como tarefas prioritárias. Mas não há uma solução única para todas as situações, porque na mesma classe há situações profissionais diferentes à partida, diferentes expectativas, diferentes projetos de vida e, por isso, aquilo que resolve a vida de uns não resolve a vida de outros. Tal como não há uma solução instantânea para resolver uma situação que tem décadas. Aqueles que acreditam em soluções milagrosas e instantâneas, que responderiam de uma assentada a todos os profissionais e ainda às necessidades do sistema educativo, só podem estar no grupo dos que nunca governaram coisa nenhuma e, portanto, têm falsas ideias simples, aparentemente simples, mas realmente falsas, acerca de como resolver problemas complexos. Ou então estarão no grupo dos que disseram às pessoas que imigrassem porque não havia cá lugar para eles. Ou daqueles que há muito pouco tempo, naquela persistente ideia de cortes na administração pública, insistiam que havia professores a mais. Aos que, pelo aplauso ou pelo silêncio, Acomodaram essa visão das coisas, mesmo que agora queiram sugerir que têm no bolso soluções milagrosas que não explicam ao público, temos de lembrar um provérbio popular, embora adaptado para uma versão mais suave, tão irresponsável é o que vai à vinha como o que fica à espreita. Como não há soluções milagrosas nem instantâneas, importa avançar por um caminho de resolução progressiva e incremental desses problemas. Precisamos de concertação, aproximações, construir convergências. E é por aí que vai a minha questão. Sr. Ministro, neste processo negocial em que andamos há meses, o Governo tinha as suas propostas iniciais que não coincidem com o resultado final. Aliás, nós próprios, no Grupo Parlamentar do Partido Socialista, tínhamos as nossas próprias ideias. Por exemplo, defendemos que fosse compatibilizada a estabilidade do exercício profissional dos professores com a estabilidade das escolas e dos projetos educativos. Tal como defendemos que as escolas precisam de margem para poderem encontrar docentes que respondam às suas necessidades específicas, por exemplo, para projetos inovadores, quando isso não seja possível por mera consulta à lista nacional. Estas nossas orientações não se pode dizer que estejam contempladas no que agora está em cima da mesa, mas, enfim, entendemos que às vezes temos de prescindir de alguns dos nossos pontos de vista para construir convergências úteis. Ora, é precisamente aí que está a nossa questão. Em que é que o Governo cedeu das suas próprias posições iniciais nesta negociação. O que é que o Governo cedeu em prol de uma convergência com os representantes dos professores face às suas posições iniciais? Não é difícil entender que esta nossa questão se relaciona com a nossa perspectiva de que é importante trabalhar para construir convergências, acordos. Empenhamento que queremos é o do Governo e que gostaríamos que fosse concretizado por todas as partes relevantes nesta matéria. É esta a nossa primeira questão, Sr. Ministro. Muito obrigado obrigado, Sr. Deputado. Sr. Ministro, tem a palavra. Muito obrigado, senhor Presidente. Muito obrigado, senhor Deputado. Eu acho que a caracterização que faz de um processo com esta complexidade é justa e até num tema a que o senhor Deputado António Cunha se tinha referido também. Há momentos em que é preciso tomar decisões difíceis. E, por exemplo, uma questão que gera uma decisão difícil é exatamente a questão da correção das ultrapassagens no momento da vinculação. E nós aqui não há solução de meio termo, ou seja, ou corrigimos as ultrapassagens de forma a que aqueles que se vinculam agora não ultrapassem os que estão mais longe de casa a aguardar que haja vaga, e isso implica que todos vão em pé de igualdade no próximo concurso, ou continuávamos a vincular os professores nas escolas ou nas regiões onde estão, independentemente de haver outros candidatos. A, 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 querer, a querer concorrer àqueles lugares. E de facto, não é uma decisão fácil, não é uma decisão óbvia, mas tivemos que atender àqueles que são uh, efetivamente o maior número de prejudicados uh, numa das soluções, e foi por isso que optámos por esta, por esta solução, que obviamente não agradará àqueles que, que idealmente vinculariam na escola onde estão, independentemente da vontade de aproximação à residência dos outros. Quanto à, à convergência e à concertação, eu penso que é importante termos a noção de que, para o Governo, em todos estes meses de negociação, nunca houve nem linhas vermelhas, nem posições de intransigência, nem, nem pontos de partida que fossem iguais aos pontos de chegada. E por isso, neste diploma do recrutamento e colocação de professores, houve várias aproximações às posições dos sindicatos. Fizemos, deixamos cair a contratação autónoma de uma porcentagem de professores pelas escolas, porque ouvimos não só os sindicatos, mas os professores aclamar eh, muito audivelmente pela manutenção da, da graduação profissional como critério único. Ouvimos para incluir os professores das escolas portuguesas no estrangeiro na vinculação, que não estavam na nossa proposta inicial. Ouvimos para incluir os professores de educação tecnológica, que não estavam na nossa, na nossa proposta eh, original. Ouvimos para a passagem das colocações plurianuais para as colocações anuais, para permitir uma mais rápida aproximação à residência, que não estava nas nossas, nas nossas propostas iniciais. Ouvimos também quando nos foi pedido para manter a situação atual dos professores colocados em quadro de zona pedagógica poderem concorrer em mobilidade interna a qualquer escola do, do, do país. Uh, ouvimos quando pretendemos alterar as condições para uh, insuficiência de componente letiva para, de 6 para 12 horas e aproximámos-nos da posição dos sindicatos que pedia a manutenção das 6 e, e, e fechámos uh, o, o diploma uh, nas 8. Uh, ouvimos quando. Uh, uh, nos, uh, nos disseram que a possibilidade de um professor uh, dar aulas uh, em duas escolas para efeitos de completamento de horário uh, dependeria da aceitação por parte do professor dessas, uh, dessas, dessas condições. Uh, ouvimos quando, uh, numa reclamação antiga, uma reivindicação antiga, quando integramos neste diploma uh, a contagem de tempo de serviço em creche para as educadoras, uh, para as educadoras uh, de infância. Portanto, há uh, um conjunto que chega aos cerca de 18, 19 pontos de aproximação às posições das organizações sindicais, naquilo que reconhecemos que é um diploma muito diferente dos princípios e das premissas originais apresentadas, mas que ganha uh, na diferença por dar resposta a problemas concretos dos professores. Muito obrigado, Sr. Ministro. Eu passava de imediato a palavra ao Sr. Deputado Agostinho Santa para a sua intervenção. O tempo vai continuar a contar naquele relógio até aos nove minutos. Muito obrigado, Sr. Presidente. Senhoras e senhores deputados, saúde do Sr. Ministro e do Sr. Secretário de Estado, é inevitável regressar à temática do Plano de Recuperação de Aprendizagens. A esta matéria tenho, como outros, dedicado parte significativa do meu tempo no grupo de trabalho que esta Comissão criou para o seu acompanhamento. Os termos em que a oposição tem colocado a abordagem deste assunto, como já se viu hoje uma vez mais, foi cristalizando na fixação de uma narrativa mais ou menos catastrofista. reconduz a ideia de que pouco ou nada tem sido feito, de que as instâncias públicas, sejam governativas ou das escolas, por ausência de meios e de estratégia conjugada, andam frequentemente à deriva. As aprendizagens não se têm recuperado, antes têm-se continuado a perder, é a mensagem que a oposição adotou como referência. Assim colocado o problema, não posso fugir aos termos definidos, procurando contrariá-los. No contacto com algumas entidades ouvidas no grupo de trabalho, tem resultado a identificação de lacunas e de dificuldades relacionadas com problemas de falta de meios e de recursos, com alguma incoerência no sistema de financiamento, com desarticulação entre escolas e entidades da comunidade. Com déficit de capacitação de dirigentes, professores e técnicos, com insuficiência de envolvimento de famílias, com resultados menos conseguidos em relação a alunos mais desfavorecidos. As dificuldades existem, há muito para fazer, mas daí até podermos falar em catástrofe, vai distância que só a ficção admite. Em contraposição, maximizemos as conquistas. Tantas das entidades ouvidas têm apontado pontos positivos. A alocação de meios, sobretudo recursos humanos, entre professores técnicos especializados e pessoal não docente. O aumento do crédito horário. Os resultados prometedores de medidas como o apoio tutorial específico, a escola a ler, o aprender integrando, o plano de desenvolvimento pessoal, social e comunitário. O esforço das escolas e seus profissionais, desde logo professores, que, apesar da instabilidade vivida, garantem a continuidade e o reforço das aprendizagens. Afirmar o contrário. É achincalhar aqueles que são responsáveis, dentro da sua profissionalidade, pelo trabalho nas escolas. É certamente assentes neste quadro, apesar das dificuldades, quase todos entendemos que o enfrentamento do problema deve, ser, deve ter como referência o plano de recuperação das aprendizagens tal como foi gizado. E desenganem-se, ninguém quer a continuidade de algo que não tenha revelado virtualidades, que seja uma catástrofe, um caos ou um colapso, como já hoje ouvimos dizer. Na escola pública tem que radicar a certeza de que tudo será feito para que os alunos possam ultrapassar carências de aprendizagem e crescer em saúde mental. Uma coisa é certa, independentemente de se apodar a situação de catástrofe, como faz a oposição, ou de a caracterizar como complexa, desafiante e mobilizadora, como nós fazemos, todos os envolvidos no processo têm que se preparar, conjugando esforços para a avaliação global final do plano. A grande questão Existem dados de estudo e de monitorização que possam suportar essa avaliação, envolvendo também as escolas, que possam identificar, referenciados às medidas, os seus impactos, os pontos positivos e negativos, as necessidades de meios e recursos, as boas práticas. Dados de monitorização existem, claro que existem. Há mais que dados de monitorização, ouvimos numa das audições. Esses dados entram-nos agora pelos olhos dentro. Porque deixaram de estar dispersos pelos serviços e por páginas, encontrando-se a partir de março passado para consulta online num único separador da página do Plano 2123 Escola Mais. Quem deles tiver que retirar implicações e conclusões, desde logo sobre impactos das medidas, a partir de inúmeros indicadores, tem campo alargado de ação. Não se vai poder queixar de falta de estudos e de dados descritivos e estatísticos. Duas questões, Sr. Ministro. Acompanha aqueles que reconhecendo o tanto que há a fazer. Vem como globalmente positivo o plano de recuperação de aprendizagens de tal forma que seja expectável a sua continuidade? Estão criadas condições e quais para uma avaliação séria do plano assente em dados disponíveis? Fora deste registro, porque ainda tenho tempo, abordava uma, uma segunda, outra questão que tem a ver com o Centro de recursos eh, para a inclusão. Foi uma das dificuldades e um dos problemas que foi sendo identificado e relativamente ao qual. Está a ser feito alguma coisa e era importante que nós hoje pudéssemos ficar a saber o que é que está a ser feito. Pelos vistos, era necessário, toda a gente começou a perceber que era necessário fazer a revisão, num sentido ou noutro, no do modelo de funcionamento e de financiamento dos CRI. Para o tal, existe um grupo que está encarregado, que abrange todos os representantes dos vários setores ligados a esta problemática, designadamente da educação inclusiva, e que estão a fazer um trabalho que poderá conduzir. A apresentação do tal, do ta, da tal revisão do modelo de funcionamento e, fi, e financiamento. Pelo que nos consta, a atividade deste grupo tem sido participada e construtiva e procura, nesta altura, que se consiga chegar a que eh, a atividade dos CRIs consiga acompanhar os alunos ao longo da sua, escl... da sua escolaridade. Perguntas, pergunta que lhe faço: quem é que está implicado neste grupo de trabalho? Em que fase está? O que é que podemos contar a partir daqui? Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Aço de imediato a palavra ao Sr. Ministro. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, uh, Sr. Deputado Agostinho Santa. Começava pela, pela segunda questão, que é, que é de resposta mais, uh, mais simples. Portanto, consta do acordo entre o Governo e o setor solidário, de facto, a revisão do modelo de funcionamento e de financiamento dos Centros de Recursos para a Inclusão. Uh, esse é um trabalho que tem vindo a ser desenvolvido uh, nesse tal grupo que foi criado em conjunto com representantes das instituições das IPSS, de, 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 das Mutualidades, das Misericórdias e também com a Confecup, que é um parceiro que se juntou mais recentemente a este, a este, a este setor solidário na, na representatividade nestas áreas. Foi feito um primeiro trabalho, também participado por estas instituições, de diagnóstico do funcionamento dos, dos CRI, dos Centros de Recursos para a Inclusão, Uh, uh, que permitiu verificar uh, grandes assimetrias entre, no, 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 na cobertura que é dada em diferentes regiões, e essas assimetrias, uh, por uma questão de financiamento histórico dos Centros de Recursos para a Inclusão, gerarem também assimetrias uh, no próprio financiamento de diferentes centros. Uh, este grupo uh, uh, tem reunido com uma periodicidade praticamente semanal, muito intensa nos últimos tempos. Uh, e uh, está já a acordar alguns princípios de funcionamento, ou seja, como o Sr. Deputado referiu, uh, uh, a capacidade de uma melhor articulação entre os centros e as escolas e as equipas multidisciplinares nas escolas, a capacidade de fazer um acompanhamento de um aluno desde o pré-escolar até ao 12 º ano, para que os planos de transição para a vida pós-escolaridade obrigatória, estejam mais, mais presos e ancorados naquele que é o trabalho que os terapeutas, o pessoal técnico de apoio faz aos alunos. E estamos também na fase de, em função destas modalidades de funcionamento, definir o, o modelo de, de financiamento. Portanto, é um trabalho que está a correr a velocidade de, de cruzeiro. Quanto ao, ao, ao plano de recuperação das aprendizagens, eh, permitia-me dizer o seguinte. A preocupação com a recuperação das aprendizagens começa ainda durante a pandemia. E, de facto, o compromisso das escolas, dos seus profissionais, das estruturas do Ministério da Educação, de, de, diria até de, de, da sociedade civil, com o, os efeitos da pandemia no, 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 nosso sistema, no nosso sistema de ensino, começaram logo em 2020. Uh, e se desde 2021 temos um plano. A que demos um nome, já em 2020, na abertura do ano letivo, tivemos uma resolução do Conselho de Ministros que definiu condições de funcionamento das escolas, que privilegiou que, mesmo em tempos de confinamento, as escolas não fechassem para os alunos. Que se identificavam como sendo mais prejudicados pelo ensino à distância, para os alunos acompanhados pelas CPCJ. Logo nessa altura foi aumentado o crédito horário para as escolas e esse trabalho foi continuado. Portanto, nós temos o equivalente a 3 mil horários de professores em tempo integral a, a, a dado às escolas, através do crédito horário, do reforço das equipas multidisciplinares, do, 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 reforço, a, do reforço do apoio tutorial específico. Mas também cerca de 1.200 técnicos afetos aos planos de desenvolvimento pessoal, social e comunitário. E a monitorização que tem vindo a ser feita está direcionada a várias áreas. Primeiro, taxas de execução e de adesão às medidas, taxas de percepção de impacto reportadas pelas próprias escolas. A avaliação dos desempenhos dos alunos e a avaliação de uma componente a que é dedicado também grande parte do plano e que hoje é tema aqui do Parlamento dos Jovens na Assembleia da República, que são as questões relacionadas com a saúde mental e com o bem-estar socioemocional. Portanto, também aí programas como o programa Ubuntu, como, como os próprios Planos de Desenvolvimento Social, Social e Comunitário, se dirigem a estas áreas. Uh, e têm também sido objeto de monitorização e até com a criação de um observatório para a saúde mental uh, uh, no, que acompanha o trabalho que é feito nas escolas, porque sabemos que essa é uma das grandes faturas da, da pandemia em contexto, uh, em contexto escolar. Portanto, uh, penso que também do, do contacto frequente que vamos tendo com os representantes de diversas instituições, uh, há sempre muito por fazer. Há um dado que é muito interessante, que é percebermos que uh, as medidas que são identificadas como tendo mais impacto são as que são relacionadas com o desenvolvimento da leitura, com a constituição de equipas educativas, com um, um conjunto de professores que acompanha um conjunto de turmas, sendo sempre o mesmo conselho de turma, os próprios planos de desenvolvimento pessoal, social e comunitário, uh, a medida a avançar recuperando. E quando juntamos a percepção de impacto como relevante ou muito relevante, estas medidas têm, por parte dos responsáveis das escolas, uma avaliação positiva de 90%. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Ministro. Passava de imediato a palavra ao Grupo Parlamentar do Chega, ao Sr. Deputado Gabriel Mitar Ribeiro, para a sua intervenção e pergunta. Obrigado, Sr. Presidente. Saúde, senhoras e senhores deputados, o Sr. Ministro, o Sr. Secretário de Estado e demais equipa ministerial. Primeiro tema, nestes mais de sete anos que tem responsabilidades no Ministério da Educação, o Sr. Ministro é responsável pela maior transferência de sempre de alunos do ensino público para o ensino privado. As políticas ministeriais resultaram na erosão séria da qualidade do ensino público. Quando há indisciplina e violência nas escolas, quando faltam professores, quando as instalações são degradadas, quando há turmas com alunos que não dominam o português, o que obriga a reduzir o ritmo e qualidade das aprendizagens, as famílias sentem-se forçadas a procurar respostas alternativas. Transferem os filhos para o privado, mesmo que isso sobrecarregue e muito os seus orçamentos. E os encargos financeiros com os filhos tem uma relação direta com a baixa taxa de natalidade. Primeiro foram as classes altas que abandonaram a escola pública. Agora estamos na fase do êxodo das classes médias. Esse fenómeno está a matar a heterogeneidade social que fez a força e a qualidade da escola pública. São as famílias e alunos que mais investem no cumprimento dos deveres escolares, são as famílias culturalmente mais sofisticadas, são as famílias que mais respeitam a escola e os professores, são as famílias com os hábitos intelectuais mais consolidados que estão a abandonar a escola pública. Pergunto se é isto a redução das desigualdades. Vivemos em Portugal o mesmo ciclo que a África viveu, embora a um ritmo muito mais acelerado. A escola pública a tornar-se gueto de pobres. Este ciclo tem de ser invertido. E nunca será enquanto se insistir na mesma receita. Eu já vi um país destruir-se por causa destas ideias. O fenómeno agrava a médio e a longo prazo a fragmentação social. Com essa fragmentação vêm tensões sociais, criminalidade e violência social. As crianças já deixaram de brincar e de se misturarem nas ruas. As áreas de residência tornaram-se cada vez mais socialmente seletivas. As atividades extraescolares e os desportos, de a mesma coisa. A escola pública era a última instituição nuclear de verdadeira coesão social gerada desde a infância, que depois tinha impacto nas pessoas pela vida fora. Senhor Ministro, os números não enganam. Em 1976, só 6% dos alunos frequentavam o ensino privado. Em 2021, já eram 20% e em ritmo de aceleração. A escola pública está a semear a guetização dos pobres e a fragmentação social. Isto é típico das sociedades do terceiro mundo e não foi o partido chega que esteve no Governo nos últimos 30 anos. As perguntas, Senhor Ministro, ao fim de sete anos de políticas que instigam a sangria intelectual e a sangria da diversidade social da escola pública, vai conseguir inverter este cenário? Vai assumir responsabilidades por este processo que está é óbvio para muitos de nós. Que medidas concretas tem para convencer os portugueses que algo muito diferente vai mudar? Muito obrigado. Muito obrigado, senhor deputado. Eu passo a palavra ao senhor ministro. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, senhor deputado. Acho que a intervenção do senhor deputado é uma perfeita instanciação daquilo a que eu me referia na minha intervenção inicial. Quando se faz uma campanha militante contra a escola pública. Eu não sei qual é a base dos seus números, qual é a base da evolução das suas transferências. Sei que 85% da população infantil e juvenil frequenta a escola pública em Portugal. Sei que, quando é apresentado recorrentemente o número de 24% de alunos do secundário que frequentam o ensino particular, Uh, se mascara, nesse número que é apresentado, o facto de estar incluído o ensino profissional, que é financiado uh, e integra, na verdade, uh, a, rede, a rede pública. Na verdade, uh, da última referência e falando de CORE, uh, da, último, da última educação em números, ou do ano anterior, estou mesmo a falar de CORE, uh, se olharmos apenas para os cursos científico-humanísticos, só 8% uh, da, da população é que escolhe o ensino, o, o ensino particular. Uh, e, uh, e, e, portanto, uh, é preciso de facto conhecer o que se passa na escola pública, o trabalho dos seus profissionais. As escolas públicas hoje são lugares muito diferentes das escolas que nós frequentamos, onde se desenvolve não apenas o currículo, mas onde acontece o desporto escolar, onde acontece o Plano Nacional das Artes, onde acontecem projetos de cidadania e de literacias várias, onde há apoio socioemocional. Onde as crianças são uh, felizes e aprendem. Porque se não aprendessem, nós não tínhamos os níveis de frequência do ensino superior que nunca foram tão altos em Portugal e, portanto, não vale a pena um discurso que parece impressionar, mas que não tem qualquer conexão com a, a realidade. Uh, o Sr. Deputado in, uh, introduz, introduz alguns. Há alguns conceitos que eu não sei o que são, não sei o que é que são famílias culturalmente mais sofisticadas, mas também, sinceramente, não, não estou particularmente interessado na definição, uh, mas uh, o que sabemos é que a escola pública é o espaço da diversidade, é a escola pública que não rejeita nenhuns alunos, que não faz seleção de alunos à entrada e que tenta levar todos o mais longe possível, e estes dados que temos vindo a divulgar da, da, através do portal Infoescolas mostram uh, exatamente isso. Uh, uh, começou logo na sua intervenção por referir os problemas de indisciplina, uh, que sei que são um tema que, que, que o preocupa e que nos preocupa a todos nós, uh, e cada vez mais uh, é, se aplica à máxima de que a melhor educação é o exemplo. Eu tenho, tenho a circunstância de, quando estamos em plenário com todo o governo, estar sentado exatamente em cima da bancada do Chega e às vezes arrepia-me ver alunos nas galerias a assistirem. Aos comportamentos uh, muito mais graves do que alguns comportamentos tipificados como de disciplina grave nas salas de aula. Muito obrigado. Sr. Deputado, tem, continua a ter uso da palavra. Obrigado, Sr. Ministro. De facto, um de nós vive no reino da fantasia. Uh, mas, pronto, cada um uh, olha para o mundo como lhe parece melhor. Uh, o facto é que a escola privada está com listas de espera como nunca esteve. Depois, em suma, a sua resposta demonstra que não assume responsabilidades sobre aquilo que está a acontecer no ensino. As ações ficam com quem as pratica. Segundo tema, senhor ministro, é o tema da burocracia. A sua intervenção inicial passou a correr sobre o tema e eu quero ser um pouco mais incisivo na questão da burocracia. Primeiro, para dizer que a burocracia é a fórmula que a classe política encontrou, e muito em especial a tutela ministerial, para subjugar os professores até o mais íntimo das suas consciências, até o mais íntimo da sala de aula. A burocracia é uma arma de controlo ideológico opressivo que retira aos professores a mais elementar autonomia. Desrespeitar, ou pior, retirar a autonomia aos outros, provoca desequilíbrios emocionais desequilíbrios mentais, burnout, depressões, por aí adiante. E em qualquer instituição, seja a escola, seja a família, seja uma empresa, por aí adiante, metade dos professores está em sofrimento físico e psicológico e é por isso que a burocracia tem que ser urgentemente combatida. As manifestações dos professores dos últimos meses foram claras na reivindicação do combate à burocracia. O Senhor Ministro mostra vontade de enfrentar o problema. O facto é que não vemos medidas concretas. É tudo muito genérico e não se percebe de facto para onde se quer caminhar. As perguntas, Senhor Ministro. O Senhor Ministro do Levantamento que o Ministério da Educação tem, o Senhor Ministro é capaz de indicar quais são as medidas, ou pelo menos dar exemplos de medidas simples, concretas e objetivas? Que vai implementar para reduzir significativamente a burocracia nas escolas é que é preciso ser muito claro na matéria, isto é, é preciso indicar quais são os focos de combate à burocracia, como vai fazer a partir de quando, com medidas, a partir de setembro, a questão da digitalização é atirar ao lado não é a essência do problema porque a burocratização a digitalização é uma outra forma de burocracia muito obrigado muito obrigado senhor deputado tem a palavra o senhor ministro muito obrigado senhor presidente muito obrigado senhor deputado pelas suas questões eu penso que pode ser reconhecido que neste neste percurso de, de facto de, de mais de sete anos em que, que esta e outras equipas estiveram em funções. Se é a coisa que fizemos foi reforçar a autonomia das escolas e a autonomia dos uh, professores, uh, hoje temos uh, um currículo que, é, como o senhor deputado Porfírio Silva há pouco anunciou, é um currículo gerido com muito mais liberdade, com muito mais grau de capacidade de organização e decisão pelas escolas e muito menos centralista do que uh, do que já foi no passado. Aliás, voltando à sua questão inicial. Hoje, as escolas públicas têm instrumentos de autonomia que, até 2017, estavam reservados às escolas privadas no Estatuto do Ensino Particular e Cooperativo, e por alguma razão que sempre me transcendeu, às escolas públicas não eram dados os mesmos instrumentos de autonomia na gestão. Portanto, a correlação entre burocracia e autonomia. Uh, voltamos ao, à, àquilo que nos, nos faz divergir, que são as, as, as visões mais ou menos fantasiosas da realidade que, que cada um de nós constrói. Uh, respondendo concretamente à sua questão, uh, conforme tive a oportunidade de, de explicitar, uh, nós, uh, uh, depois de algum trabalho já feito no passado, em que fizemos alguns uh, uh, focos-grupo com professores, com diretores de turma, com diretores de escola, foram até bastante inconclusivos porque havia visões muito divergentes sobre o que é, onde é que está verdadeiramente a burocracia, a burocracia que é imposta pelo ministério, a burocracia que é gerada na própria escola e, portanto, acaba por ser um tema bastante bastante disperso. E isso levou-nos a entender que precisávamos de um olhar e de um apoio externo para a, atacar este problema que é um problema sério, é um problema em, relativamente ao qual nós somos muito sensíveis. Uh, sobretudo porque o trabalho burocrático rouba tempo ao trabalho pedagógico e essa é a nossa preocupação uh, principal. Uh, daí que, uh, em conjunto com a Agência para a Modernização Administrativa, esteja já a ser iniciado um trabalho, em primeiro lugar com os serviços do Ministério, para identificar procedimentos, procedimentos a simplificar, reportes de informação que se fazem só por tradição e que. Que correspondem depois a dados que não são na prática não são na prática utilizados depois far se á um trabalho com as direções escolares com conjuntos de professores idas às escolas para ver documentos concretos e aquilo que nós pretendemos no final deste trabalho é simplificar processos simplificar documentos nem todas as reuniões precisam de uma ata nem as atas precisam de ser extensas basta ter o registro de decisões Uh, eliminar redundâncias, isto aplica-se muito em relação aos próprios serviços do Ministério da Educação, que muitas vezes diferentes serviços pedem dados, pedem dados uh, coincidentes. Avaliar a produtividade da, da burocracia gerada, ou seja, se eu recolho dados e reporto, reporto dados e eles não têm qualquer utilidade, então não vale a pena uh, estar a recolhê-los. E é com base nisto que nós vamos uh, trabalhar em diferentes frentes. Algumas que pretendemos que sejam mais imediatas, que são aquelas que afetam a vida dos professores, do professor que está em sala de aula, e algumas que vão requerer algum investimento, aliás, previsto no PRR, que diz respeito à unificação de, dos sistemas de informação do Ministério para que possa haver pontos de acesso único, plataformas únicas, que eliminem esta diversidade de plataformas de reporte, que em particular as direções das escolas têm de estar constantemente a responder. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Ministro. Passo de novo a palavra ao Sr. Deputado Gabriel Mitar Ribeiro. Obrigado, Sr. Ministro. O Sr. Ministro questiona onde está verdadeiramente a burocracia e diz que é um problema bastante disperso. Eu permito-me discordar, é que há dois núcleos muito claros que provocam os problemas de burocracia no sistema de ensino. Um é o sistema de avaliação dos resultados escolares. Outro é a regulação de atitudes de comportamento, isto é, o combate à indisciplina. São estes dois núcleos aos quais, na minha opinião, se tem que fazer tiro ao alvo. Começo pela avaliação. Senhor Ministro, nós temos um sistema de classificação de resultados escolares que é uma verdadeira salada russa. Olha, tem níveis de 1 a 5. Tem valores de 0 a 20, tem percentagens de 0 a 100 e tem notas ou classificações de 0 a 10 para os professores. Depois, as avaliações qualitativas sobrepõem-se e anulam-se em relação às avaliações quantitativas. Portanto, e, além disso, ainda temos uma cultura de avaliação marcada por um fenómeno que não se assume, que se chama examocídio isto é, genocídio dos exames nacionais que os senhores andam a tentar. E não fazem porque não vos deixam. Ah, até hoje, até os professores têm dificuldade em perceber por que é que os alunos têm tudo menos avaliar. Isto é, quer introduzir o sucesso facilitista, o sucesso que eu digo sem meias palavras fraudulento. Portanto, esta é a burocracia na área da avaliação. Quanto ao combate à indisciplina e violência nas escolas, a burocracia até é uma boa invenção civilizacional. Isto é, foi criada para gerar obstáculos em quem prejudica o trabalho das instituições. Mas o sistema de ensino subverteu isso. A burocracia é colocada exatamente daqueles que querem construir a instituição, que são os professores. Portanto, basta desviar a burocracia dos professores para os alunos indisciplinados e para os respectivos pais que não os educam e resolver o problema da burocracia nas escolas. Mas como nós andamos à volta a inventar soluções, não queremos enfrentar nem o problema do facilitismo, nem o problema da indisciplina ficamos com a burocracia que dá muito jeito, pois dizemos que ela, não sabemos onde ela anda. Portanto, muito obrigado. Muito obrigado, Sr. deputado. Uh, senhor Ministro, tem a palavra. Muito obrigado, senhor Presidente. Muito obrigado, senhor deputado. Era bom que fosse tão simples que a burocracia estivesse apenas em dois em dois focos. Na verdade, ela existe em muito mais áreas de intervenção uh, do Ministério da Educação. Eu acho que a sua intervenção merecia uma conversa de tarde inteira porque o senhor deputado confunde avaliar com classificar. E esse, aliás, é um dos, dos problemas que, que mais eh, alimenta eh, o trabalho que as escolas têm feito para a melhoria dos instrumentos de avaliação, melhoria das práticas de avaliação e que tem gerado muita reflexão fundamentada, cientificamente sustentada, sobre o que é avaliar. Obviamente que uh, já estamos felizmente muito longe daquele tempo em que se fazia dois testes por período, de média aritmética e já está. Isso sim era fácil. Hoje estamos uh, com processos que são naturalmente mais complexos porque queremos avaliar uh, maiores uh, dimensões e porque queremos que a avaliação seja, em primeiro lugar, formativa. Algo que, aliás, tem estado presente nas diferentes legislações que diferentes partidos no poder têm, uh, têm definido na área, na área curricular. Uh, sobre, sobre as questões da burocracia na indisciplina, confesso que tenho alguma dificuldade em acompanhar a sua linha de raciocínio, que me torna bastante incapaz de, de, de responder aos, aos seus esclarecimentos. Há uma coisa que, que tenho a certeza, que é uh, a resposta mais ineficaz à indisciplina é responder com a expulsão. Porque isso sim alimenta e os níveis, os níveis de abandono escolar que Portugal já teve foram esses sim o foco de alimentação, de criminalidade, de delinquência juvenil, daqueles para quem a única solução que o país tinha até há muito pouco tempo era mandar para fora da escola. Muito obrigado, obrigado Sr. Ministro. Não sei se o Sr. Deputado ainda tem mais alguma questão. Não, não, obrigado. Muito obrigado. Muito bem. Está uma pessoa... Eu não consigo desligar o telefone. Peço desculpa. Uh, mas isto é... O está bem distante. Peço desculpa, Sra. Deputada Carla Castro, imagino que é quem vai fazer a intervenção da parte da Iniciativa Liberal ah, e, portanto... e, portanto, passo de imediata palavra para a sua intervenção. Obrigada, Sr. Senhor presidente, Sras. Deputados e cumprimento em especial uh, o Sr. Ministro. Eu, antes das perguntas, eu gostava de fazer aqui algumas, algumas considerações porque eu ouvi aqui um discurso um bocadinho mesmo agressivo em relação a, a ataques à escola pública e até ouvimos, na minha opinião, a insinuações de acusações ao, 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 ao ataque à escola pública para beneficiar a escola privada. Pronto. Além de eu achar sinceramente muito pouco útil e esclarecedor e lembrar que público, privado e social são todos necessários para a educação em Portugal. Simplificar ou focar em pseudo-guerras desfoca dos diagnósticos e das soluções. As críticas, nomeadamente em concreto, à iniciativa liberal, são feitas, volto a repetir, para já que o governo tem sido amigo da procura de vagas das escolas privadas e que o ataque à política pública de educação não significa atacar a escola pública, pelo contrário. A Iniciativa Liberal reúne com sindicatos, movimentos, escolas, anda no terreno, quem anda no terreno, e isso inclui quem nos estiver, porventura, a ouvir, sabe perfeitamente o que nós estamos a falar da situação da escola pública e não vai, peço desculpa, mas nas narrativas do PS e do Governo. E não é ludibriar com jogos de semânticas, e eu vou dar alguns exemplos de jogos de semânticas que aqui já tivemos hoje. Falar de perceção de impacto. Quando nós falámos da avaliação de impacto, uh, confundir medidas com ataques aos profissionais ou a os profissionais. Eu gostava de saber onde é que alguma força aplica aqui a chincalhar os profissionais uh, e profissionais. Agora gostava de lembrar também que muitas vezes e, e nunca esquecendo que são as crianças que têm de estar no que de estar do centro. No centro é importante de facto vocacionar as políticas para a atração, retenção, valorização dos docentes, mas muitas vezes não se fala de técnicos e auxiliares, muitas vezes são esquecidos. E relembro o que disse aqui há pouco tempo, noutra circunstância, em que quem é que não se recorda de um auxiliar na sua vida? Quem é que não se recorda dessa importantíssima uh, profissão? E, portanto, uh, eu acho que é muito mais útil nós estarmos a focar uh, não em, volta a dizer, pseudo-ataques. Em relação àquilo que já foi dito, em relação à recuperação das aprendizagens. Uma pequena correção, se me permite, que foi dito que se sugere a prorrogação, mas já foi aprovada a prorrogação aqui na, com o projeto de resolução, nomeadamente da Iniciativa Liberal e do, e do PSD. Discordo, obviamente, que estejam todos os dados já suficientemente hum, recolhidos, até porque se não fosse assim, não seriam precisos mais dados para analisar quais as medidas a prorrogar, não é? Seria uma contradição de termos. Hum, e relembrar que na, no projeto de resolução que foi aprovado, foi chumbado pelo PS o ponto resolutivo que previa a apresentação de um relatório detalhado sobre a alocação e distribuição de recursos humanos e materiais por agrupamentos de escolas e escolas não agrupadas do investimento feito para a recuperação das aprendizagens à data. Portanto, se nós vamos continuar nos temas das, das, dos dados, da avaliação e política, é para ser fundamentada. Passando ao, próximo, passando ao próximo tema, que a Iniciativa Liberal também já fez perguntas uh, ao, uh, ao Ministério da Educação, ainda não tivemos a resposta, vou aproveitar aqui a ocasião porque é um tema que está a preocupar muito professores, nomeadamente da, um, da Zona Sul e, portanto, é importante dar-lhes uma, uma resposta. Voltamos ao tema, portanto, da mobilidade por doença. Uh, para já o Decreto-Lei uh, 41-2022, a 7 de junho, está quase a fazer um ano, a contestação continua a fazer-se sentir. Um, e uh, em meados do mês de Abril, os professores da região sul, imediatamente, muitos casos concretos do Alentejo e Algarve que estão a ser chamados a juntas médicas em Lisboa. Esta notícia suscitou-nos perplexidade. Muitas pessoas, estamos a falar de pessoas com limitações em termos de saúde ou que prestam uh, cuidados a alguns familiares, situações financeiras já sabemos, infelizmente, a questão. Uh, Pressionados como, como, como se está, e portanto, eu gostaria de uh, aproveitar esta oportunidade para explicar esta situação, perguntar se isto já foi resolvido e, se não, quando em concreto, porque eu creio que os professores merecem uma resposta. obrigado. Muito obrigado, Sra. Deputada. Eu passo a palavra ao Sr. Ministro. Muito obrigado, Sr. Presidente, muito obrigado, Sra. Deputada Carla, Carla Castro. Uh, eu, eu acho que estou de acordo consigo quando, quando se fala em pseudo-guerras. Uh, agora, uh, também é, uh, não seria intelectualmente honesto nós não vermos que há um discurso uh, público recorrente de tentativa de pintar a escola pública como um lugar caótico, como um lugar onde nada funciona, onde não há nenhumas condições de trabalho, onde os alunos estão abandonados, etc., que não tem qualquer reflexo real na, naquilo que acontece nas escolas. E, portanto, uh, obviamente que é, que é disso que falamos. Repare, não ouviu da minha boca, nem do Sr. Secretário de Estado, que, aliás, ainda não abriu a boca hoje, uh, <laughs> portanto não podia ter, ter ouvido, mas não ouviu nunca da nossa boca qualquer ataque ao setor privado, qualquer ataque ao setor social, e também não houve. Aquilo que ouço eu de muitos setores, uns mais à esquerda, outros mais à direita, outros, outros nem à esquerda nem à direita, que é dizer: só há problemas na escola pública. O único setor que tem problemas é a escola pública, aí sim contribuindo para um enaltecimento indireto dos outros setores. É apenas, é apenas neste, neste plano que, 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 que me coloco. Uh, e, e obviamente que. Quando se pinta um quadro de caos, de que na escola pública não se aprende e nas outras aprende-se, que não tem também qualquer relação com a realidade, está-se sim a chincalhar os profissionais que trabalham, que trabalham na escola pública, que não haja dúvidas sobre isso. Não se faz isso de forma direta, mas sugere-se que é a, melhor, a maneira menos, mais cobarde de fazer, de fazer as coisas. Relativamente ao, ao, ao plano de recuperação das aprendizagens, penso que. A senhora, a senhora deputada acabou por dizer o mesmo que eu tinha referido há pouco, ou seja, que ainda estamos em fase de recolha de dados, de, de coleção de dados, quer da monitorização, quer dos resultados dos alunos, para podermos tomar as decisões uh, de, forma, de forma ponderada. E as decisões têm mesmo de ser tomadas. Aliás, um projeto de resolução não é uma decisão do Governo, é uma recomendação uh, ao Governo, mas que eu também já tive a oportunidade de dizer. Que, que, que acatamos com, com, com gosto e com interesse. Relativamente à segunda questão, no, no, no processo de constituição das juntas médicas, apresentaram-se apenas dois, dois, dois centros para fazer as juntas médicas, um, um em Lisboa e outro, e outro no Norte. E, portanto, é por isso que as juntas médicas estão a realizar nestas duas, nestas duas localidades. Uh, aproveito para dizer a esse propósito que uh, as juntas médicas têm vindo uh, a realizar-se uh, de, de aferição das situações de mobilidade por doença e, neste momento, no, estado em, no ponto em que estamos, temos já detectadas cerca de 20% de uh, uh, declarações uh, falsas. Que motivaram a mobilidade por doença. Portanto, ainda bem que as juntas médicas estão a acontecer para nos permitir também fazer, poder dar a mobilidade por doença a quem de facto precisa e identificar estas irregularidades que, que, que existem. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Ministro. Tem de novo a palavra a Sra. Deputada Carla Castro. Em relação às juntas médicas, de qualquer forma. Portanto Lisboa e Porto está ou não previsto mais locais, portanto do ponto de vista geográfico haver mais possibilidades. Neste momento não, porque não houve, no concurso que foi feito não houve, não houve apresentação de outras, de outras candidaturas para isto. Muito bem dizer que nos continua, continuamos a considerar manifestamente curto, porque volto a dizer, esta é uma situação extremamente penalizadora para muitos profissionais. Em relação ainda ao discurso, ao discurso das conotações, aquilo que vai ouvir a iniciativa liberal já ouviu muitas vezes e vai continuar a ouvir é que a escola pública neste momento não está a ser suficientemente forte naquilo que devia ser para o elevador social que está Estragado em Portugal e continua a ser reprodutor das desigualdades sociais, e nós temos sido e continuaremos a ser muito mais exigentes em relação àquilo que existe. Em relação ainda a discursos de, de generalizações, vou aproveitar neste caso. Para colocar aqui um tema muito rápido, que nestes dias foi indicado que o Ministério quer um, avançar para a penalização nas escolas privadas que inflacionam, que inflacionam notas, um, dizer que, obviamente, que é importante penalizar os casos um, ilegais e os casos que não estejam, quer público, quer privado, portanto, que não estejam, obviamente, a correr bem, que refutamos de todos os lados, generalizações de imputações negativas, mas gostaríamos de saber, primeiro, tendo em consideração que nós defendemos profundamente um Estado regulador e não um Estado diretor de, de escolas e que já existe um regime sancionatório em que, relembro para quem não estiver uh, presente, que pode vir desde a administração até a casa de encerramento compulsivo, já há, um, já há um regime sancionatório. Se aquilo que eu gostava, portanto, de saber concretamente é se o que está em causa é uma revisão do regime sancionatório. Obrigada. Muito obrigado, Sra. Deputada. Sr. Ministro, tem a palavra. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sra. Deputada. De facto, é quando entramos neste plano das conotações que vemos onde, onde, onde divergimos. E se há algo que o, o, o fomento dos nossos indicadores de desempenho do sistema tem permitido ver é que, embora. Tanto em Portugal como noutros países, a condição socioeconómica das famílias continua a ser o principal preditor do sucesso ou insucesso. Aquilo que nós vemos é uma consistente uh, aproximação progressiva. O que significa que não há aqui artificialismos, não foi de um dia para o outro, é um caminho sustentado e continuado do nosso sistema educativo. Uma, uma, um, um, uma progressiva uh, uh, redução do hiato. Entre os alunos mais pobres e os alunos uh, com condição socioeconómica mais, mais elevada. Portanto, uh, eu acho que já lhe disse isto uma vez, volto a dizer: o elevador social não está avariado, ele pode andar devagar e nós todos gostaríamos que andasse mais depressa. E também lhe volto a dizer: uh, sem entrar em pseudo-guerras, é na escola pública que esse elevador mais funciona. Até porque nos outros, nos outros nós não sabemos, porque não temos dados sobre a condição socioeconómica dos alunos, portanto é impossível avaliar e, portanto, não vale a pena fazer generalizações em cima da ausência de dados, como a senhora deputada tenta fazer, fazendo uma acusação direta à escola pública e dizendo que é na escola pública que o elevidor social não funciona como, como acabou de, de fazer. Uh, indo à questão do, do, da inflação de notas. Não há qualquer generalização, não há qualquer, novamente, pseudo-guerra nenhuma, embora alguns queiram retratar desta forma. Aquilo que o facto de, em aumento da transparência sobre o sistema educativo, o Ministério da Educação ter começado a fazer recolha sistemática das classificações internas das disciplinas permitiu verificar foi verificar com base em estatísticas, em dados reais e não com percepções, como na sua, na sua expressão, que há, de facto, algumas escolas no país que, em que há comportamentos irregulares na atribuição de notas. Turmas inteiras com 20, a todas, em que os alunos têm todos 20 a um conjunto de disciplinas, assimetrias entre as disciplinas com exame e sem exame, um comportamento irregular nas disciplinas anuais do 12º ano. Ora, do universo das escolas uh, que têm uh, ensino, uh, uh, ensino científico-humanístico no secundário, aquilo que foi possível verificar foi que o número de escolas públicas é 10%, uh, uh, é, é, é muito maior, desculpe, não é 10%, é muito maior do que as escolas privadas, do conjunto das 400 e tal escolas públicas. Alvo desta verificação de resultados, apenas 4 tinham um, um comportamento de inflacionista e, do conjunto das cerca de 100 escolas privadas, 40 tinham um comportamento inflacionista. E, portanto, isto significa que, de facto, apenas numa descrição meramente de estatística descritiva, há uma diferença entre o sistema público e o sistema privado. É apenas factual. Ora, o que é que acontece? O regime sancionatório das escolas privadas prevê de facto já uma série de intervenções, mas não tipifica esta irregularidade, o que torna a ação de intervenção mais difícil. não obstante, nos últimos anos em que a atividade da Inspeção Geral de Educação e Ciência já reforçou este tipo de atividade inspectiva, já foi possível aplicar sanções a algumas escolas privadas, incluindo suspendendo um colégio Uh, ainda que com pena suspensa durante dois anos. Muito obrigado. Muito obrigado, Senhor Ministro. A Deputada Carla Castro ainda tem algum tempo. O senhor Ministro já não tem, poderá responder na segunda ronda, mas uh, se tiver questões, uh, por favor, está. E posso fazer uma pergunta que eu possa atribuir tempo ao Senhor Ministro? Para responder? Pode, -se, se, se. <laughs> acho que sim. Então... <laughs> Pronto. Não, vou... <laughs> Até porque há uma, há uma questão que quer mesmo... Há um tema que eu não posso, não posso passar sem falar, que é o da digitalização, eh, nomeadamente eh, a questão da preparação ou a impreparação generalizada para, das escolas para a realização das provas eh, da frição. Eh, e, e para já uma pergunta muito simples, porque é uma resposta para si ou não, se, é, se considera que as perguntas que as escolas estão universalmente preparadas para a realização das provas digitais. Nomeadamente, nós vamos entrar agora no mês de, no mês de junho nas provas da farição das crianças do segundo ano de escolaridade, que vão fazer provas de português, tudo meio e matemática, hum, e que obviamente se suporia que as escolas estão genericamente preparadas para o fazer. Eu recordo o presidente da, do IAV, Luís Pereira dos Santos, que teve a honestidade ou a transparência de reconhecer que as condições na escola ainda não são as ideais, mas o ideal nunca, nunca ocorre, diria eu, mas a questão é isso mesmo: se, se quer se. É adequado que as escolas, em geral, estejam capazes para que os alunos do segundo ano tenham provas digitalizadas. Eu acho que este é um caso em que não estão as escolas que estarão, há alunos que não estarão, e é um bom exemplo em como poderemos estar a aferir as competências digitais e agravar a tal reprodução da avaliação das desigualdades sociais e gostaria de, de, de aproveitar o restante tempo para uma resposta breve, por favor, obrigado. Muito obrigado, Sra. Deputada. O Senhor Ministro foi lhe oferecido 30 segundos para responder a esta questão. Muito obrigado, parte, senhor, senhor Presidente. Muito obrigado, da... Sra. Deputada, também pela sua generosidade. Uh, nós uh, aquilo que temos e que eu ouvi também as declarações do Senhor Presidente do IAVE é o seguinte: não nos interessa que fazer uma aferição porque há uma prova, ou seja, aquilo que nós temos é um currículo que é para cumprir e a aferição permite verificar o grau de desenvolvimento do cumprimento do currículo. É para isso que serve, que serve uma aferição e para mais nada. Eu recordo-me daquilo que aconteceu quando começaram as provas de expressões físico-motoras no, no segundo ano. Também houve um grande coro que disse mas a nossa escola não tem equipamento, a nossa escola não, não desenvolve atividades de educação física. E o problema não era haver a prova, o problema era haver até aí algumas escolas que negligenciavam esta parte do currículo. Portanto, a aferição serve mesmo para isto para aferir o que temos e para melhorar uh, o desenvolvimento curricular a partir dos dados que obtivemos. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Ministro. Eu passava agora a palavra ao Sr. Deputado Manuel Loff, do PCP, para a sua intervenção. Tem no total sete minutos. Obrigado, Sr. Presidente. Eu também vou dividir. Boa tarde, Sras. Senhor, deputadas, Srs. Deputados, Sr. Ministro, Sr. Secretário de Estado. Eu vou regressar às novas regras do concurso e que me parece que é, evidentemente, um tema absolutamente central depois desta batalha de meses. Em primeiro lugar, verifico que o Sr. Ministro fez uma, uma listagem daquilo em que, evidentemente, o Governo foi obrigado a ceder. Eu não sei se o, o participou é obrigado ou não, mas que em todo o caso cedeu. Eu chamaria e podem entender porque é que o faço, que se trata, em muitos casos, de muitas das vitórias desta, deste grande conjunto de professores, divididos em vários movimentos, mas evidentemente. Uh, uh, vitórias dos professores. Por exemplo, eu quero recordar que se lançou a possibilidade, e não foi especulação nenhuma, de se intermunicipalizar, eventualmente por via das CCDRs, uma parte substancial do processo de recrutamento e alocação de professores. E não sabemos neste momento se os conselhos de, de quadro de zona pedagógica não poderão vir a ser um cavalo de Troia. Para loja de diretores do quadro de quadros de dona pedagógica para lojas semelhantes. Da mesma forma como para corrigir o escândalo da precariedade no, no sistema educativo português, se pretendia, inicialmente, nas, nas propostas iniciais do seu Ministério, vincular apenas 5 mil professores e agora falamos de mais do dobro. Ora, nós sabemos que os 10.700 que agora são mencionados não são mais que os docentes com 10 ou mais anos de serviço, sendo que, que entre os 13 e os 10 anos de serviço há outros tantos. Pelo que não deveríamos estar, portanto, acima dos 1.095 dias de serviço, não devíamos estar a falar de 10.700 vagas, deveríamos estar a falar de mil, Em todo o caso, evidentemente, uh, uh, depois de se ter deixado chegar a precariedade a níveis comparáveis aos da última fase da ditadura, nenhuma das boas intenções deste decreto se concretizará se o número de vagas colocadas a concurso não forem, de facto, muito substanciais, mais do que aqui nos promete. E depois, em segundo lugar. O Ministério, e o Sr. Ministro aqui já o reconheceu, foi obrigado a aceitar, ao contrário da sua proposta inicial de concursos, não, aqui não mencionou, peço desculpa, de concursos cada cinco anos, concursos anualmente, e acima de tudo o princípio inultrapassável da graduação profissional que deve permanecer como critério central da atribuição de vagas. Agora, contudo, e não nos esqueçamos, de início falava-se de modalidades de recrutamento por perfil de competências. Contudo, e esta é a nossa primeira grande objeção, acompanhando de resto a posição dos sindicatos da FENPROF, mantém-se a destruição da graduação profissional decorrente da manutenção da ordenação por prioridades na mobilidade interna, que coloca os docentes de, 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 providos peço desculpa, em quadros de zona pedagógica à frente dos de quadro de agrupamento escolar ou de quadro de escola não uh, agrupada. Uh, a graduação profissional, e o Sr. Ministro já aqui, já aqui o reconheceu, é o critério mais objetivo... Bom, não reconheceu, entendeu que era o mais consensual e que lhe foi mais vezes recordado. E é o, é o critério mais objetivo e, sobretudo, mais consensual entre todos os que podem ser invocados num concurso de professores. Furar este critério num concurso tão significativo como o da mobilidade interna é continuar a reproduzir, inevitavelmente, injustiças, continuar a crispar a vida nas escolas. E temos atrás de nós demasiados anos de políticas que tentam dividir os professores, que tentam fatiá-los em segmentos, que os senhores, em geral, o poder entende sempre esperar, espera sempre poder colocar uns contra os outros, e é hora de acabar com esta guerra. É mesmo hora. Não é aceitável vir dizer que nenhuma legislação agrada a todos aqueles que a têm de aplicar ou, a, ou a aguentar. O que é aceitável é cumprir um princípio fundador, não de vez em quando, mas sempre. E o princípio inultrapassável da graduação profissional deve, portanto, estar presente em todos os concursos de colocação de professores, mobilidade interna incluída. Obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Passa a palavra ao Sr. Ministro. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado. Eu não posso deixar de começar por dizer que uma mentira repetida muitas vezes não se torna verdade. E lamento que, passados todos estes meses, em que de imediato nós fizemos um desmentido sobre uma campanha de desinformação em torno de uma qualquer intenção de passar o recrutamento de professores para municípios ou comunidades intermunicipais, continua essa desinformação a ser proferida pela sua boca dentro da Assembleia da República. Nunca isso foi apresentado a organização nenhuma, essa foi uma mentira construída, que foi amplamente divulgada. Que motiva que ainda hoje haja, por vezes, professores em manifestações a dizer contra a municipalização do recrutamento. E eu acho absolutamente lamentável que o senhor deputado venha insistir nessa mentira para alimentar a desinformação. Confesso, esperava melhor e mais de si, de si em particular. De outros, talvez, não tanto, mas de si em particular, esperava mais honestidade e um maior combate à desinformação e à, e à mentira. Portanto, vou ter que dizer outra vez. Aquilo que já dissemos repetidas vezes, nunca houve nenhuma apresentação por parte do Ministério de Propostas de passar o recrutamento dos professores para municípios ou comunidades intermunicipais. Se desejar, eu posso repetir isto 50 vezes, não tenho é tempo, mas se calhar o senhor deputado continuará a insistir na desonestidade e na propagação de desinformação. É uma opção sua e eu, neste caso, não respeito essa opção, porque costumo respeitar a, a, a verdade. Queria também dizer que a, para nós a concertação social é concertação. Portanto, nunca caracterizarei algo em que a, os, nós cedemos ou nos aproximamos da posição das organizações como, como, uma, como uma vitória de uns ou uma derrota de outros. Não, é um processo de concertação em que se espera que haja disponibilidade negocial e disponibilidade para chegar a entendimentos. Como tive a oportunidade de dizer. Da parte do Ministério, nunca houve linhas vermelhas, nunca houve intransigências e houve sempre, tem havido, aliás, já não sei quantas reuniões temos tido com as organizações sindicais, em que fazemos questão de estar toda a equipa governativa, que somos só dois, mas sempre os dois presentes, sempre que possível, para estarmos ali, cara a cara, sem balizas temporais, as reuniões duram o tempo que precisarem de durar para tentarmos chegar a, a, a entendimentos. Registro também que, que o Sr. Deputado acompanha a evolução que o Governo fez. De facto, tínhamos em sede do Orçamento de Estado uma previsão de vinculação de 5 mil professores este ano. O trabalho que fizemos em torno das, das condições para a vinculação dinâmica permite-nos ultrapassar muito significativamente esta meta e, e, e ainda bem. Quanto, quanto à questão do. tem razão quando diz. Uh, o, o, a hora da verdade neste, neste recrutamento serão as vagas colocadas a concurso em 2024. Nós temos já uma previsão de um mínimo de 20 mil lugares em quadro de escola, garantindo mais estabilidade. Uh, e o nosso objetivo é, de facto, como disse na intervenção inicial, afastar-nos de, um, de um quadro que temos atualmente, em que temos cerca de 20% dos professores em quadro de zona pedagógica, para tornar a colocação em escola a colocação por defeito e reservar os quadros de zona pedagógica para a sua função original de, de, de resposta a necessidades não permanentes. E isto vai-nos permitir, vai permitir que eh, também justificar aquilo que existe nas prioridades da mobilidade interna. É que nós primeiro temos que alocar os professores que não têm uma alocação de escola concreta a uma escola e depois então, Correr, digamos assim, os professores que já estão colocados em, em escolas concretas, senão isso gera um, um, vai gerar mais falta de professores. É uma questão de, de, de gestão uh, dos, recursos, uh, dos recursos humanos. De facto, em relação ao perfil de competências, foi uma das áreas em que nós uh, cedemos, sim, uh, em, em, em relação às propostas dos professores. Ouvimos o clamor uh, pela, pela graduação profissional. Uh, Confesso-lhe que lamento, uh, e aliás, uh, salvo erro, o, o, o senhor deputado é professor no ensino superior, tal como eu, e fomos contratados por perfil de competências e não por antiguidade no posto de trabalho. Portanto, em princípio, em princípio não é, não é uma, um mau critério, por definição. Muito, muito obrigado, senhor ministro. Em nova palavra, o Sr. Deputado Manuel Loff. Muito obrigado, Sr. Presidente. E, em primeiro Sim. lugar, eu nunca, evidentemente, eu não me ouviu dizer se por acaso eu estou de acordo com o perfil de competências para o recrutamento do ensino superior. Isto em vários juros, estou muito à vontade nessa questão. Em segundo lugar, repudio totalmente e sinto-me totalmente à vontade para repudiar a acusação que me foi feita de desonestidade. O senhor Ministro não disse simplesmente que eu incorri num erro, disse que eu incorri em desonestidade. E se há pessoa nesta Assembleia e na vida profissional a quem que não aceita acusações dessa natureza sou eu. De resto, como historiador, estou habituado aos documentos, tenho todo o gosto em enviar os documentos e agora, em seguida, passo à questão da falta de professores, de milhares de professores. Perdão. Falta, bom, é verdade, milhares de professores, falta de, falta de alunos, milhares de alunos, que continuam também este ano letivo com falta de professores na escola pública, o que põe evidentemente em causa o direito à educação e, sobretudo, põe a nu as consequências de 20 anos de políticas hostis, em minha opinião, contra a profissão docente e os professores. E isto não é, de forma alguma, uma campanha contra a escola pública. 20 anos de crescente precariedade vivida pelos professores contratados, que coincidiram com a destruição de uma carreira docente, tal como ela tinha sido construída nos anos 90, e através da concertação, Sr. Ministro há quem tenha memória, foi através da concertação nos anos 90 que se construiu uma, uma carreira docente que evidentemente os senhores, e é verdade, conjuntamente com os gestores que os partidos da direita colocaram à frente do Ministério da Educação em 2002, 5 e em 2011, 15 ao contrário do que tantas vezes à direita se diz que o Partido Socialista governa estes anos todos, não, não, governaram e é verdade que governaram ainda por cima também nesse sentido, permita-me de de se ter criado tais obstáculos puramente artificiais no concerto, no concerto, a entrar entrada para a carreira que, bom, já o sabemos, levaram a Comissão Europeia, por exemplo, a literalmente intimar o Estado português a cumprir algumas normas. Cada ano que passa sem que esta questão se resolva estruturalmente é um ano perdido no que, se, no que respeita à urgência de políticas de recrutamento que contribuam efetivamente para o rejuvenescimento da, da profissão e para o combate ao problema da falta de professores. Este novo modelo de, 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 de alocação de professores vai resolver um problema a muita gente que já lá está. Mas nós sabemos qual é a idade média dos professores, nós sabemos o que está a acontecer, de resto, em todas as áreas da administração pública, sobretudo os serviços públicos, que cresceram no momento em que a democracia, e bem. Forçosamente, tinha que os oferecer a partir do final dos anos 70 e do início dos anos 80. E não ajuda a situação, evidentemente, o deterioramento das condições de trabalho, da falta de professores, nomeadamente os abusos e ilegalidades cometidos sobre os horários de trabalho. Nesse sentido, compromete-se o Governo a vincular todos os docentes com três ou mais anos de serviço? Irá o Governo eliminar as cotas e vagas de acesso ao quinto e ao sétimo escalão? Muito obrigado, Sr. Deputado. Passa a palavra ao Sr. Ministro. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado. Vou aguardar com enorme expectativa os documentos apresentados pelo Ministério da Educação que propõem, seja em que momento for, a passagem do recrutamento para municípios ou comunidades intermunicipais. Simplesmente não existem. Sim, sim, ou das CCDRs. Também não existem, portanto. Mas também não existe nenhuma proposta nem nenhum documento que sustente essa afirmação que o Sr. Deputado insiste em fazer. Houve sim, já agora, para, para, para a transparência, a utilização da passagem de competências da DGEST para a CCDR, quando as competências de recrutamento são da DGAI e não da DGEST, para dizer, para tentar construir uma opinião que é aquela que sustenta a sua desinformação. Acredito, acredito que seja por não saber, mas o que é facto é que está a reproduzir algo que não é verdade. Portanto, ficarei a aguardar com expectativa esses esses documentos. Sobre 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 a carreira a carreira docente, quero recordar que também a carreira docente tal como a conhecemos agora foi objeto de uma concertação e de um acordo entre sindicatos e governo e governo não Uh, não uh, nos anos 90, mas em 2010, e portanto a mesma carreira que se contesta agora é aquela que foi objeto de acordo e de negociação entre governo e sindicatos uh, em, em, em 2010. E que agora há quem queira referendar uh, tudo o que já foi feito há não sei quanto tempo, como dizia um dirigente sindical com graça numa reunião, qualquer dia querem referendar o, o foral de Lisboa, uh, mas o que é certo é que os passos foram sendo, foram sendo, foram sendo dados. Relativamente às, à, à existência de cotas na, na, e vagas na, na passagem para o quinto e para o sétimo escalão, esta não é uma condição específica da carreira docente. É transversal à administração pública, como o senhor deputado uh, bem, uh, bem indicou. Portanto, não há uma decisão que se possa tomar aqui que não exista por uma questão de justiça relativa para o resto da administração pública. Ainda assim, tendo em conta o que foram os efeitos do congelamento, é exatamente nessa área que é específica da carreira docente, que é apenas ter uh, efeitos da existência de, de cotas naqueles dois escalões, que nós estamos a fazer a proposta de aceleração da carreira para os próximos anos. Muito obrigado. E tenho uma última questão, e tem a ver com as provas da farição. Muito obrigado, Sr. Presidente. Uh, no segundo, quinto e oitavo ano. Elas, há muito tempo o PCP o diz, e com razão, que assentam instruções tendentes a desvalorizar a sua função de diagnóstico e assemelhá-las a exames. Elas têm, elas parecem-se com exames, têm tudo a parecer-se com exames. Ainda por cima, são várias as estruturas e as entidades que consideram, neste caso concreto, para este ano em concreto, a digitalização destas provas, especialmente no caso das crianças do segundo ano, que eh, podem ser prejudiciais às crianças. É, é a terceira vez que aqui levantamos. Ora, nós entendemos que o PCP defende que este modelo de provas da de frição deveria ser revisto no sentido de adequar, no de um sentido de cumprir claramente o objetivo, o objetivo adequado à sua natureza de diagnóstico. O Governo está disponível para fazer estas alterações? Obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. O Sr. Ministro não tem tempo agora para responder. Se calhar, na segunda ronda, se der oportunidade, pode responder. Eu passava de imediato a palavra à Sra. Deputada Joana Mortágua, do Bloco de Esquerda, para a sua. Intervenção. Muito obrigado, Sr. Presidente. Uh, cumprimentar o Sr. Ministro e o Sr. Secretário de Estado. Eu acho estranho que, dado o avançado da, da audição, ainda não se tenha referido uma das coisas que mais me chocou no, nas notícias dos últimos dias, que veio confirmar, aliás, o que é, uh, o que é a percepção uh, relativamente ao Estado do país, que é o aumento das dificuldades financeiras das famílias e o impacto que isso tem. Na identificação de, de crianças e jovens com dificuldades económicas que vão para a escola com fome, que não têm a resposta do ponto de vista da ação social escolar, porque, como foi dito eh, por muitos destes diretores, eh, há um problema generalizado da classe média que, face ao aumento das taxas de, de juros e das taxas de crédito da habitação, se vem agora com muito menos eh, margem financeira. A agravar-se com a inflação do que a que tinham antes, e eu pergunto: é se o governo está atento a esta realidade? Eu sei. Que a elegibilidade para os escalões da ação social escolar é, é, é mutável ao longo do ano, ou seja, cada família pode concorrer em, algo, em qualquer ponto do ano, mas nós não estamos a falar de uma situação em que o rendimento das famílias esteja a ser alterado. O que está a ser alterado é a taxa de esforço das famílias para, para, para os gastos que já tinham, com para pôr comida na mesa, para, para, para fazer as suas despesas diárias e, sobretudo, com a habitação. Os dados dizem que neste momento, além de nós termos um quarto dos estudantes em ação social escolar, isto significa que nós temos um quarto dos estudantes em situação de pobreza ou risco de pobreza, e de haver um aumento de 13% em relação ao, ao ano anterior, havia relatos, e eu li relatos na, na, na comunicação social, de escolas a organizar cabazes de comida. Ora, as escolas não são bancos alimentares. E se as escolas se transformam em bancos alimentares, nós estamos num país falhado ou em, ou em falhanço. E, portanto, o que eu pergunto é se o governo está a acompanhar esta situação de escolas que se estão a transformar em bancos alimentares, se está a gerir esta questão do ponto de vista social e se está a gerir do ponto de vista social, digo, junto às famílias e junto dos estudantes também. Chama a atenção por uma coisa: um dos desses relatos. Que surgiram era de uma diretora de uma escola que dizia que identificou que uma menina estava a faltar às aulas quando tinha período porque não tinha dinheiro para produtos de higiene menstrual. É uma questão que já debatemos aqui várias vezes eu pergunto se uh, ignorar este assunto é ignorar um assunto com impacto de género na crise económica e da crise social. Pergunto se o Governo está atento a esta matéria, higiene menstrual, distribuição gratuita de produtos de higiene menstrual. Se está atento a esta matéria e que medidas é que vai tomar. Muito obrigado, Sra. Deputada. Passa a palavra ao Sr. Ministro. Muito obrigado, Senhor Presidente. Sra. Deputada, sobre este último ponto, confesso que não tenho aqui dados que me permitam saber exatamente se, está, se estamos a, a avançar com alguma medida. Relativamente à, à, à evolução do, do número de alunos com a ação social escolar, obviamente que estamos atentos, preocupados, porque isto reflete exatamente tudo aquilo que a Sra. Deputada referiu sobre as dificuldades acrescidas das famílias. Também há uh, uma evolução que vai acontecendo ao longo do ano letivo, porque temos diferentes momentos de chegadas de, de vagas, digamos assim, de alunos migrantes, alguns com, em grande situação de carência, uh, de carência socioeconómica, por exemplo. Uh, em janeiro é sempre um mês em que recebemos muitos, muitos alunos vindos do Brasil, uh, porque isto tem a ver com o calendário das férias escolares, uh, no hemisfério sul, neste, neste caso. E, portanto, isto faz gerar uh, alguns disparos de, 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 de aumento destes, destes números. Uh, importa recordar aqui que uh, nós, uh, há poucos anos, criámos mais um escalão da ação social-escolar, Uh, previmos uh, algo, a comparticipação de algumas despesas que tinham deixado de ser comparticipadas, como, por exemplo, as visitas de estudo, entre outras, uh, entre outras dimensões, e que o que a lei preconiza é que o diretor das escolas tem, em todos os momentos, em qualquer momento do ano, competência para atribuir a, a ação social escolar a um aluno. Ou seja, um pouco em linha com aquilo que a senhora deputada dizia, não é preciso esperar pelo ano seguinte para para que isso aconteça. Temos também desenvolvido uh, medidas uh, para que, uh, aqui no caso específico dos alunos migrantes, há muitos que chegam indocumentados uh, e, portanto, que não se fica à espera da regularização das situações ou da existência de documentos para começar a prestar a assistência de vida. Há uma medida que também implementámos uh, já há alguns anos, que é uh, o fornecimento de refeições durante todo o ano, ou seja, não interromper. Uh, o fornecimento de refeições nas, nas pausas seletivas. E felizmente, deixo dizer, eu não, não, não queria ir por essa, por, essa, por essa caracterização da escola como banco alimentar, mas felizmente, e vimos isso também acontecer muito durante a pandemia, as escolas têm a capacidade. De atendendo e também em articulação com os CPCJ, com os municípios, etc., atendendo a necessidades particulares de famílias em situação emergencial, a, muitas vezes prestar uma assistência ao nível das refeições, com o que existe disponível nos refeitórios escolares, para ajudar não apenas o aluno, mas a, a família toda. Mal seria se toda a sociedade civil, todo, todo o setor público, não tivesse esta capacidade de se organizar. Para, para para prestar este tipo de, de apoio. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Ministro. Passa a palavra de novo à Sra. Deputada Joana Magalhães. Obrigada. Sr. Presidente, Sr. Ministro, eu, eu estou de acordo que a escola distribua refeições vindas da cantina às famílias. Aliás, acho que esse deve ser o modelo. Aquilo que vinha relatado não era isso. Era a escola fazer recolhas de produtos alimentares na comunidade para depois distribuir às famílias carenciadas. É isso que é um banco alimentar. Porquê? Porque os próprios diretores relatavam que os contratos que têm de fornecimento de refeições com as empresas, não estão a captação das refeições, não chega nem para os alunos que neste momento precisam delas nos refeitórios, quanto mais para ajudar as famílias. É esse a alerta que eu queria fazer, porque não me responda com a lei da ação social escolar que o Bloco de Esquerda ajudou a criar, o alerta que eu lhe estou a dizer é, a lei da ação Social escolar não está a dar resposta aos problemas sociais que neste momento estão a ser identificados de acordo com os relatos que surgiram agora. Um, e eu queria ligar esta questão à recuperação de aprendizagens porque elas estão intimamente relacionadas, mas quero dar um, um salto naturalmente porque. Um, os problemas sociais estão relacionados com os problemas da recuperação de aprendizagens. Os problemas de recuperação de aprendizagens não são apenas uh, uh, relativamente aos conteúdos escolares, são relativamente a um conjunto grande de competências. E o que eu lhe pergunto é se o programa de recuperação de aprendizagens, se prolongar o programa de recuperação de aprendizagens, é suficiente ou se esse programa tem que ter ajustes, porque mais uma vez, também ao nível da saúde mental, os relatos que nós temos é de danos graves e de efeitos prolongados, a saúde mental e é ao nível das competências mais básicas dos alunos mais, mais novos. Isso não é preciso ajustar este plano de recuperação de aprendizagens e pergunto também o que é que vai acontecer a estes técnicos. Houve com dois milhares de técnicos, julgo eu, que foram contratados ao abrigo da recuperação de aprendizagens. Este plano vai ser prolongado. Estes técnicos continuam a ser contratados. Em que momento é que nós dizemos que estes técnicos têm que ser permanentes no sistema e mais, há, e mais houvesse? E mais houvesse, porque provavelmente haveria necessidade deles. E o mesmo em relação aos professores, e aqui, aqui chegamos à batata quente. O, está identificado, pelo menos pelo Conselho de Escolas, que a grande, o grande obstáculo à recuperação de aprendizagens é a falta de recursos humanos, nomeadamente de professores. Os diretores exigem mais créditos e que esses créditos sejam utilizados para a recuperação de aprendizagens serve de zero, se não houver professores a concorrer. E isso é um problema que excede uh, o regime de contratação que o Sr. Ministro que o senhor presidente agora promulgou, embora esse regime tenha uma perversidade. A perversidade é eh, dar com uma mão e tirar com a outra. Ou seja, ao colocar como condição para a vinculação a obrigatoriedade dos professores com já 10 anos, 15 anos de serviço. Terem que se deslocar pelo país inteiro, está simultaneamente a fazer um incentivo ao abandono da carreira docente. E, e não, não se convença de que isto não é assim, porque é, por uma simples razão. É porque os salários estão tão desvalorizados, o preço da habitação e da inflação está de tal maneira que, por e simplesmente, não compensa a um professor ir eh, ser deslocado para o Algarve ou, para, ou do norte para, para o sul do país. E se o Governo não resolver o problema da valorização salarial da carreira docente e o problema do apoio à deslocação, se não se convencer de que nós, ao pedir aos professores que façam um sacrifício, que é abandonar a sua família, alugar outra casa, estabelecer-se a 200, 300, 400 quilómetros de casa, e que isso tem um custo, e esse custo tem que ser imputado ao Ministério da Educação e não aos professores, porque aos professores nós já lhes pedimos o sacrifício de terem duas casas e de abandonar as famílias. Enquanto o Governo não se convencer disto, dificilmente vai resolver o problema da falta de professores imediata. Coisa diferente é a falta de professores a prazo, que tem a ver com a valorização da carreira docente. E eu aí gostaria de lhe perguntar eh, três coisas. Três fatores que para nós são determinantes na valorização da carreira docente neste momento: regime de mobilidade por doença. Era das poucas coisas a que os professores podiam agarrar. E que até isso lhes tiraram com um enorme prejuízo. Uh, aliás, a Provedora de Justiça fez algumas considerações, e termino, Sr. Presidente. Uh, fez algumas considerações, pergunto se está disponível para aceitar as considerações da Provedora de Justiça, até onde é que está disponível para ir na recuperação de tempo de serviço, e as cotas não vou perguntar, porque já respondeu aqui ao Sr. Deputado Manolof. Muito obrigado, Sra. Deputada. Sr. Ministro, tem a palavra. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sra. Uh, deputada. Eu depois uh, agradecia que depois pudéssemos ver esse caso e essa alerta registrada em particular para podermos ver qual é a escola, qual é o município. Eu não, não as vi, uh, portanto depois uh, procurarei para se para, para perceber exatamente qual é, qual é a situação concreta. Uh, uh, relativamente à, à questão que coloca sobre os técnicos e, em particular, a sua grande relevância nesta área da, da saúde mental e das competências socioemocionais, nós, nós estamos a começar a preparar um, um trabalho que já foi anunciado e já foi também uh, uh, dito às organizações sindicais, que será um trabalho a fazer com os sindicatos que representam os técnicos uh, do, da administração pública, para uh, regularizar a situação. Dos técnicos uh, das escolas que têm tido sucessivos contratos anuais uh, e que não têm tido a oportunidade de vincular. Isto vai ser feito de uma forma relativamente simples, que é, à semelhança do que se fez para o pessoal não docente no passado, estabelecer um rácio de uh, técnicos especializados por agrupamento de escolas. Portanto, estamos neste momento a fazer o levantamento das existências, o levantamento do histórico e também a caracterização em função de diferentes agrupamentos. Sabemos, por exemplo, que os agrupamentos Tape têm necessidades que outros agrupamentos uh, não têm em termos em termos de, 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 de número. Sobre sobre o regime que a senhora deputada caracteriza como perverso, uh, eu volto volto um pouco outra vez à explicação das decisões difíceis que tiveram de ser tomadas. Ou a senhora deputada acompanha os professores que pedem o respeito pela graduação profissional ou não acompanha? Uh, e aquilo que eu vejo é que afinal não acompanha, porque o que está a solicitar é que os docentes que estão há mais tempo afastados das suas famílias e das suas residências se vejam ultrapassados por aqueles que agora vão vincular. E, portanto, tem que haver um bocadinho de coerência no discurso. Não pode dizer, à segunda, quarta e sexta, não quero ultrapassagens e quer respeito pela graduação profissional, à terça, quinta e sábado, quero ultrapassagens e não quer respeito pela graduação uh, profissional. São decisões difíceis e, de facto, uh, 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 pegando até na, na intervenção do Sr. Deputado Manuel Love, às vezes é mesmo difícil ou impossível agradar a todos, porque diferentes grupos reivindicam questões que são diferentes e conflituantes uh, entre si. E a nós cabe-nos tomar as decisões difíceis e ver, no conjunto de beneficiados e prejudicados, qual é o menor grupo uh, afetado. Queria também tornar claro que o que nós estamos a criar são condições para uma vinculação mais rápida. E a vinculação é um direito, não é uma obrigatoriedade. Portanto, o que é que eu quero dizer com isto? Há também alguns professores que têm muitos anos de contrato, e há aqui vários professores à volta da mesa. Porque optaram por concorrer sempre localmente. E, foi, e é uma opção que compreendo e que, e que, e que interpreto e que sei porquê. Uh, uh, e há outros que deram o passo de uh, arriscar concorrer para um pouco mais longe e conseguiram vincular mais rapidamente. E nós também temos de respeitar esses que têm agora a legítima aspiração de aproximação à, à, sua, à sua residência. É preciso não esquecer que este regime. Contempla, e vamos ter muitas apresentações nos próximos anos, a recuperação anual de vagas. Isto vai acelerar a possibilidade de aproximação à residência. Contempla, e cedemos aí, aproximamos os sindicatos, a mobilidade interna para qualquer escola do país, todos os anos, na segunda fase do procedimento concursal. Portanto, há aqui várias ferramentas e vários instrumentos uh, para isto. Depois queria apenas corrigi-la na sua. Na sua intervenção, quando diz que nós retiramos a mobilidade por doença, não retiramos. A mobilidade por doença continua a, continua a existir. E as recomendações da Sra. Provedora de Justiça não são sobre a mobilidade por doença especificamente, são sobre mecanismos de proteção à doença nesta profissão e que têm de ser coerentes com outras, com outras profissões. Obrigado. Muito obrigado, Sr. Ministro. Chegámos ao fim da primeira ronda. Eu vou fazer um pequeno intervalo. Antes disso, gostava só de confirmar que o PSD tem nove deputados inscritos para a segunda ronda, o PS tem quatro, eu não sei se o PCP tem uh, um deputado. <laughs> e a senhora deputada Joana Morta Água também. A senhora deputada Carla também quer fazer uma intervenção na segunda ronda. Portanto, nós temos 16 intervenções, o que é um pouco mais de meia hora. Eu gostava de fazer uma, uma pequena pausa de sete minutos, oito minutos. <laughs> para depois recomeçarmos daqui a, daqui a sete minutos, mais ou menos, se estiverem de acordo. Muito é mais são 16 perguntas. Portanto, são 32 minutos e depois só tens 32 minutos para responder. Bem, então esta fase vai ser mais, mais direta. Eu tenho 16 intervenções e, portanto, ia começar. Cada uma das intervenções, cada um dos deputados tem dois minutos para fazer a pergunta que entender e são todas seguidas, sendo que o senhor ministro tem depois no fim o somatório desses tempos todos para responder em conjunto. A primeira intervenção é da senhora deputada Sónia Ramos do PSD. Muito obrigada, senhor presidente, senhor ministro, senhores deputados. Senhor ministro. Falemos de mobilidade de professores por motivo de doença. É do conhecimento público a sucessão de conhecimentos que existiu, de acontecimentos que existiu ao longo deste ano letivo, que lesaram os professores e, de alguma forma, envergonharam os portugueses pela falta de solidariedade com a classe, que mesmo doentes querem continuar a ensinar e a contribuir para a escola pública. A Sra. Provedora de Justiça, a 25 de outubro, solicitou-lhe um pedido de pronúncia sobre o regime de mobilidade por doença, ao qual o Sr. Ministro não respondeu, e em 23 de março deste ano faz um conjunto de recomendações sobre o Decreto-Lei 41-2022, que versam precisamente sobre a adequação de carga letiva, de acordo com a situação clínica dos docentes. Atualização da lista de doenças incapacitantes, planeamento atempado da colocação dos docentes e uma solução para o atraso na emissão dos atestados de incapacidade. O PSD aguardou pela divulgação do resultado deste concurso e, na sua ausência, fez uma pergunta regimental. E é de acordo com a resposta obtida pelo seu Ministério que continuarei a minha intervenção. Foram apresentadas 7.422 candidaturas, mas afinal apenas 4.420 docentes puderam efetivamente exercer a profissão. Ao abrigo deste diploma, ou seja, cerca de 60%. Isto ainda é mais caricato, uma vez que o número de lugares de acolhimento, também segundo dados oficiais do Ministério, era de 9.298. Senhor Ministro, três perguntas. Foram mesmo disponibilizados 9.298 lugares para estes professores? Não sabemos, mas gostaria que pudesse, enfim, confirmar se de facto foram estes os números, porque estranhamos a colocação efetiva no âmbito deste diploma. Não sabemos onde eram esses lugares, nem em que grupos de agrupamentos, de recrutamento, perdão, para quando uma revisão deste diploma, acolhendo as recomendações da senhora Provedora de Justiça, se tem em mente esta alteração, e que medidas estão a ser tomadas de forma a que os atestados de incapacidade sejam emitidos atempadamente para os professores. Que deles necessitem para, no âmbito deste diploma, poderem aceder a esta faculdade. Muito obrigada. Muito obrigada, Sra. Deputada. Passo de imediato a palavra à Sra. Deputada Luciala Araújo Silva, do PS. Muito obrigada, Sr. Presidente. Cumprimento, Sr. Ministro, Sr. Secretário de Estado, Sras. e Srs. Deputados. Sr. Ministro, após ouvirmos as intervenções do Sr. Deputado da Oposição, o que me apraz dizer é que a oposição está sempre no contra. Não há uma medida que sejam capazes de subscrever. Lamentavelmente, é uma forma de fazer política que está presa ao passado. Eu gostaria de relembrar que as leis e as medidas políticas servem pessoas, servem o coletivo. E sendo os professores, nomeadamente a classe de professores, uma classe com milhares de professores, as leis certamente que não, vão, não agradam a todos. E há sempre um ou outro professor que não se identifica com a respectiva lei ou com a respectiva medida. Mas isto acontece quer com este executivo, quer com qualquer um outro executivo, quer em Portugal, quer mesmo até em qualquer outra parte do mundo, desde que seja um país democrático. E portanto cabe-me aqui também realçar. O vasto conjunto de medidas, de medidas e diplomas que o Sr. Ministro e o Sr. Secretário de Estado têm realmente promovido, que vão de encontro à valorização da escola pública e dos seus profissionais. E também para, de alguma forma, combatermos aquilo que, infelizmente, nos confrontamos diariamente que é com a desinformação. E assim falo no diploma sobre o recordamento dos professores, que ontem foi publicado, mais concretamente a vinculação dinâmica. Um diploma que atesta, e aqui vou pedir autorização ao Sr. Ministro para usar as suas palavras, acedências e a aproximação do Governo às reivindicações dos sindicatos. Mas também é um diploma que vem combater a precariedade. Pois mais de 10 mil professores vão poder vincular já no próximo ano letivo. E o concurso interno, que será coincidente com o, concurso, com o concurso externo de vinculação, ambos com periodicidade anual, de modo a evitar ultrapassagens e garantir que todos os professores de carreira tenham as mesmas oportunidades a quando a abertura de uma vaga. Mas também posso aqui falar nos professores contratados que, a partir do próximo ano letivo, vão ser remunerados em função do tempo de serviço já prestado. Também posso aqui falar na contagem de tempo de serviço Tem que terminar, para efeitos de concurso, Senhor Presidente, para já terminar. A contagem de tempo de serviço para efeitos de concurso dos, dos educadores de infância em creche. A recuperação de tempo de serviço dos professores que apanharam, de certa forma, todos os momentos de congelamento. E aqui, Sr. Ministro, para terminar, e gostaria de deixar aqui uma, uma, uma questão. Os professores vinculados, mesmo aqueles professores que tenham insuficiência de, de, de horário de componente coletiva, pergunto se vão poder continuar a usufruir da medida do destacamento por ausência da componente coletiva. Muito obrigado. Muito obrigado, Sra. Deputada. Eu gostava de insistir que não usássemos muito mais do que dois minutos cada um e, portanto, a próxima, eu dou a palavra à Sra. Deputada Maria Emília Apolinário para a sua intervenção. Sr. presidente, obrigada. Não estava à espera que fosse já. Obrigada, senhor presidente. Senhor ministro, vamos ao que interessa. Eu vou voltar ao excesso de burocracia. Considero um constrangimento ao trabalho pedagógico. Já aqui falei na última audição relativamente ao projeto Maia. Não vejo medidas que a combatam. Pelo contrário, agora o novo diploma de recrutamento que vai colocar muitos docentes em mais do que um agrupamento, vai fazer aumentar a quantidade de burocracia no seu trabalho. Mas há mais, a multiplicação de aplicações digitais que subjugam e exigem aos professores competências tais que os distanciam da tarefa essencial, que é ensinar e manter a relação professor-aluno. Um professor escreveu isto: 42 plataformas digitais é o que os professores têm que dominar. Sumários eletrónicos, portarias, horários, reuniões com colegas, com direções, com pais, com alunos, mais o GAE, o CIG. SIGAI, IGA, a DGE, o Extranet, o IAV, o MEGA, o Portal dos Recursos Humanos, o de Recorra, o DocGeste, o Ciest dos edifícios, o CIS da Segurança Social, o POCH para acompanhamento psicológico, o Portal das Matrículas, o Vortal para compras públicas, o CIRP para as bibliotecas. E agora ainda temos. A insensatez, Sr. Ministro, desculpe, é o que acho, de propor provas da frição, já aqui hoje foi dito por vários deputados, as provas da frição digitais no segundo ano de escolaridade, antes de, estar, de estarem asseguradas as competências da leitura e da escrita, sem preparação prévia dos alunos e transformando os professores em técnicos de informática. Isto não é progresso tecnológico, é desconhecimento da realidade do primeiro ciclo. E não diga, senhor Ministro, que elas servem para poupar trabalho burocrático aos professores. Uh, temos uma cultura de facilidade ali, aliada ao cego uso das tecnologias que empobrecem os alunos e reduzem a pó a capacidade de pensar. Senhor Ministro, quatro perguntas. Fará ou não uma avaliação independente sobre o impacto do projeto Maia nos diferentes níveis do sistema? Avaliará as provas. A aplicação das provas digitais no primeiro ciclo do ensino básico. Tem que terminar. O que é que dirá aos professores que vão ter que duplicar ou triplicar o número de documentos, em consequência de estarem mais do que um agrupamento? Por fim, tem que terminar. Como senhora. humanista, como é que acha que resistiriam hoje nas nossas escolas professores como Sebastião da Gama, Alberto Martins ou Virgílio Ferreira? Muito obrigado, Sra. Deputada. Passo de imediato a palavra à Senhora Deputada Carla Castro, da Iniciativa Liberal. Obrigado, Senhor Presidente, Senhor Ministro. Vou voltar ao tema também da digitalização do ensino um, e do tema das provas, de, das provas do segundo ano. Uh, o Senhor Ministro disse que temos de aferir o que temos, mas aferindo o que temos, referindo-se às próprias capacidades uh, tecnológicas, à própria infraestrutura, a tudo aquilo que nós temos vindo aqui a falar, em relação a Estão as escolas universalmente prontas para aplicar estas provas da frição ou não? Foi uma pergunta simples, eu creio que é de resposta direta, sim ou não. Gostava que, volta, que respondesse efetivamente. A minha apreciação é que não. E a resposta de, como se estas provas servissem para avaliar mais ou menos o ponto de situação da digitalização. Uh, quer dos alunos, dos professores e da escola é profundamente errado porque não é para isso que as provas de aferição servem as provas da aferição servem para aferir dos uh, conhecimentos para ver onde há as, uh, onde há as intervenções se uh, houver uma incapacidade por via das Características tecnológicas dos alunos e das competências tecnológicas dos alunos e das escolas, há até uma quebra de estrutura da análise dos resultados, e depois vamos estar aqui a discutir daqui a um tempo. Olha, temos dados, só que eles não vão servir para aquilo que são supostos servir. E por isso eu continuo a dizer que andamos nesta semântica dos dados também. E portanto, de novo, a mesma pergunta. As escolas estão universalmente capazes de aplicar. As provas da frição de forma digital, sim ou não. E em caso a resposta uh, for não. No nosso caso, então, as provas não deviam ser feitas por via digital. Obrigada. Ah, e mais uma coisa, volto a dizer, isto é grave. Uh, uh, é injusto do ponto de vista social. Eu volto sempre ao mesmo ponto. Obrigado. Obrigado, Sra. Deputada. Passa a palavra ao Sr. Deputado Manuel Loff para a sua intervenção. Encontro na mesma situação de uma deputada anterior, não estava. Por saber uh, uh, o tão elevado número de inscrições, julgava que não era agora a minha vez, mas muito bem. Então, eu vou fazer uma, uh, da mesma forma como o deputado Porfírio Silva fez uma avaliação política, eu vou fazer neste, neste ponto também uma, uma questão de natureza política. O governo, através do seu ministério e sob a sua gestão, abriu a segunda grande guerra que um governo português fez aos professores deste século. A primeira foi da responsabilidade de uma outra ministra do PS, Maria de Lourdes Rodrigues, e justamente eh, por causa dela, o PS pagou em 2009 o fim da sua maioria absoluta, eh, e de novo, em 2011, um pedaço preço, um pedaço pesado eh, preço político e prepara-se agora para pagar de novo, depois de ter criado um grau inédito de mal-estar, de indignação, e isto é muito importante, de perda de respeito pelo Governo por parte, por parte da classe docente e de grande parte do universo educativo, que constitui um precedente muito sério na crise de confiança no sistema político democrático. E uh, se o Sr. Ministro e o seu Ministério não são completamente surdos ao, uh, a, estas, a estas questões, devem ter consciência disto mesmo. O problema é que este não é nem se, não é, o problema é que não é nem será apenas o Partido Socialista e o seu Governo a pagar os custos desta guerra antes fosse. O problema está no preço que a sociedade portuguesa no seu conjunto paga. Os Senhores este Governo contradizem todos os dias as suas declarações de amor pela escola pública, pelos direitos que nela trabalha, o papel que ela desempenha numa sociedade democrática porque põe em causa justamente muitas das, muitos dos seus pilares e justamente a estabilidade do seu eh, funcionamento. Isto não é uma divergência ideológica, qualquer leitura minimamente não-sectária da realidade fará emergir esta contradição. <laughs> Nós defendemos, por exemplo, que a falta de professores combate-se, já aqui foi mencionando, respeitando os seus direitos, garantindo, entre eh, outras coisas, a valorização dos seus salários, a progressão natural da carreira. E, nomeadamente, eh, insistimos que a atratividade da profissão docente ganha-se acima de tudo, mostrando-se publicamente que se a respeita. E o Governo, qualquer governo de um Estado, tem que ser o primeiro, evidentemente, a fazê-lo. Respeita os trabalhadores dos seus serviços públicos. Isto só tem, evidente, ou melhor, isto não é só tem, mas tem um, tem um aspecto absolutamente central e que se vai manter a, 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 aberto uh, nos próximos tempos. Repondo, Tenho seis anos, e vou terminar, Sr. Presidente, seis anos, seis meses e 23, e 23 uh, dias de tempo de serviço que lhes foram confiscados. E até, diga-se passagem, uh, hoje mesmo ou ontem, o Presidente da República vos acaba de recordar. O Sr. Ministro tem alguma novidade sobre esta questão? Aceita minimamente negociar esta, esta questão? Obrigado. Muito. Muito obrigado, Sr. Deputado. Passo a palavra ao senhor, à Senhora Deputada Carla Madureira para a sua intervenção. Muito obrigada, Sr. Presidente. Cumprimento o Sr. Secretário de Estado, Sr. Ministro. Sr. Ministro, nesta fase da audição há de facto um elogio que tenho que lhe fazer é, e que se prende com a sua habilidade semântica. Conhecemos-a. E reconhecemos-la, mas de facto aquilo que as pessoas esperam de um governante é que a sua palavra seja uma palavra cumprida. A palavra de um ministro deve ter valor. E por várias vezes, senhor ministro, Falei consigo e a resposta que tive foi exatamente aquela que o senhor deixou hoje em relação aos colégios do ensino especial. Sabe, senhor ministro, não é a minha voz que está aqui em causa. Aquilo que está em causa são, ou é a voz dos mais vulneráveis, é a voz dos alunos, é a voz das famílias e dos profissionais destes colégios de ensino especial. Aqui dizer que vai ser uh, publicada a portaria já nos disse isso por várias vezes. Será que esse acelerador que vai imprimir neste assunto é o mesmo que vai usar na carreira docente? Senhor Ministro, há uma curiosidade que tenho que lhe colocar e lhe perguntar. O que é que se passa nas reuniões dos, do Conselho de Ministros? O que o senhor não articula com a sua colega do Ministério do Trabalho ou do, da Saúde é que as famílias continuam à espera dos atestados multiusos, continuam a saber o destino destes colégios de educação especial, a vida destas pessoas mais vulneráveis continua mesmo suspensa. E há outra franja da população que está com muitos problemas, Sr. ministro. Estão 919 crianças em lista de espera para a intervenção precoce. E hoje ouvimos aqui o senhor dizer que reconheceram assimetrias nos Centros de Recursos para a Inclusão. Só agora, senhor Ministro, parece-nos de facto muito tarde. E queria perguntar-lhe, para quando, senhor Ministro, é que vão passar do discurso à prática? E para quando é que vão ser publicadas as portarias de revisão dos acordos com as IPSS e com os colégios do ensino especial? Já é tempo, muito tempo, e estamos a perder tempo demais. Muito obrigada. Muito obrigado, Sra. Deputada. Passo a palavra ao Sr. Deputado Pompeu Martins, do Partido Socialista. Muito obrigado, Sr. Presidente, Sr. Ministro, Srs. Srs. Deputados. A escola, nos últimos anos, tem vindo a sofrer alterações no que respeita à sua essência e ao seu papel e nas correlações que estabelece com a sociedade. A centralidade nas aprendizagens e o foco na forma como o aluno tem acesso a conteúdos Devidamente enquadrados num contexto significante, tem sido conseguido por força de alterações legislativas, mas também pelo acreditar e pelo empenho de professores, alunos e de mais comunidade educativa nesta forma de se ser escola. Por seu turno, o Governo implementou planos que favorecem a equidade na forma como os alunos têm acesso e constroem conhecimento, nomeadamente o Plano de Promoção do Sucesso Escolar, o Plano Nacional das Artes, devidamente articulado com outros. Não tão recentes como o Plano Nacional do Cinema ou a Rede de Bibliotecas Escolares, só para citar alguns. Saudando desde já a adição dos docentes e alunos porque por todo o país estão a impulsionar todos estes projetos, assim como a iniciativa governamental, coloco uma primeira questão que é de saber qual é a avaliação que o Sr. Ministro faz ao dia de hoje acerca dos resultados alcançados e que moveu os próximos tempos nesta mesma abordagem. Um outro assunto que gostaria de colocar eh, trata-se das condições dadas ao ensino profissional. O Sr. Ministro tem repetidamente dado conta da sua convicção, que também é nossa, que o ensino profissional não deve ser encarado como o ensino de segunda. Nesse sentido, ao longo dos anos foi-se aprimorando a racionalidade dos critérios que levam à criação dos cursos e os programas nele vertidos, a avaliação em níveis de empregabilidade dos seus alunos, mas também as condições físicas e infraestruturais onde os mesmos ocorrem. O Governo inscreveu em PRR 480 milhões de euros postos à disposição das escolas para modernizar as suas infraestruturas, nomeadamente para a criação de centros tecnológicos especializados, ainda há dias o Sr. Primeiro Ministro inaugurou em FAF uma unidade industrial e, e, nesse momento, o diretor executivo eh, dessa mesma unidade empresarial focou a necessidade de haver mais formação eh, e disponibilizando-se para trabalhar nisso, eh, nessa mesma formação. Portanto, a questão vai eh, neste sentido: como é que está a decorrer a implementação deste tipo de centros tecnológicos especializados e como avaliou o Sr. Ministro o evoluir da relação entre as empresas e o Estado na promoção do ensino profissional no nosso país. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Eu passo agora a palavra à Sra. Deputada Joana Mortágua e depois a seguir à Sra. Deputada Cláudia André, só para avisar quem é que vem a seguir. Devia ter feito isso desde o início, mas. Desculpem. Sra. Deputada Joana Mortágua. obrigada, Sr. Peço desculpa por esta ausência que pode ter baralhado aqui um bocadinho um, a ordem. Um, não é possível, sempre que dá jeito, equiparar os professores ao restante da administração pública e sempre que não dá jeito. Os professores, deixar de equiparar as pessoas aos restantes funcionários da Administração Pública. O que é que isto quer dizer? Não vale a pena dizer que a situação do quinto e sétimo escalões é equivalente ao restante da administração pública porque não é. Porque existe uma coisa chamada Estatuto da Carreira Docente, que tem que ser respeitado. O país tem que entender que há uma carreira especial que é a carreira docente. E não vale a pena, sempre que, é, sempre que se quer arrasar por direitos aos professores, dizem não, não, nós só estamos a fazer equivaler à administração pública. Porque se é para fazer equivaler à administração pública, então paguem aos professores deslocados. Porque todos os outros funcionários públicos têm direito a um regime de mobilidade e a compensação por mobilidade. Os professores não têm. Não têm porque se supõe que têm regras especiais. A avaliação de desempenho não é igual ao do CIADAP, mesmo com a existência de cotas. O que se passa no quinto e no sétimo escalões não são as mesmas cotas que existem no CIADAP porque esses são as avaliações do excelente e, do, do, e, do, e, do, e das avaliações de desempenho, que são essas sim. Igualmente injustas, mas que não têm a ver com as cotas do quinto e 7 escalões. E, portanto, vamos deixar de comparar o que não é comparável e perceber que, sem reconhecer a especificidade da carreira docente, não se vai resolver o problema da falta de professores e esta, esta, esta coisa de querer tratar tudo como se fosse igual, sempre que dá jeito, não resolve o problema, como não resolveu na mobilidade por doença. Aquilo que a senhora Provedora diz são duas coisas. Uma é não há um verdadeiro regime de proteção na doença para os professores pergunto o que é que vai fazer sobre isso, e, número dois, que as regras que foram impostas para a, para a possibilidade de mobilidade por doença, ao fazer depender de vagas, são injustas. E é isso que lhe pergunto, se reconhece essa injustiça que a senhora prevedora uh, identificou também. Uma última pergunta em relação aos técnicos especializados. O PREF-PAP vinculou muitos técnicos especializados às, às escolas onde eles estavam naquele momento e onde eles estavam contratados precariamente naquele momento. Esses técnicos, muitos deles agora veem essa necessidade de requerer mobilidade. Em alguns desses casos, a mobilidade até já foi uh, conseguida. Os agrupamentos que os receberam precisam deles e dizem que precisam deles, mas não conseguem consolidar essa mobilidade terminar, porque Sra. não há aberturas no mapa pessoal. E pergunto -se, uh, se o Ministério vai permitir a consolidação dessas mobilidades. Muito obrigado, Sra. Deputada. Faço a palavra à Sra. Deputada Cláudia André e depois a seguir vem o Sr. Deputado Rui Cruz. Muito obrigada Sr. Presidente, Sr. Ministro, Sr. Secretário de Estado, Sras. e Srs. Deputados. Uh, Sr. Ministro, uh, hoje há falta de professores, isto é um facto, e durante os próximos 10 an anos, como sabemos pelos estudos divulgados, faltarão muitos mais. O Sr. Ministro iniciou uh, o seu mandato há um ano atrás, deu várias entrevistas onde defendeu várias formas uh, para uh, que acreditava que iriam resolver este problema, uns a curta, outros a médio prazo. O que é facto é que deixou cair boa parte das medidas que acreditava serem as medidas que resolveriam isso. No que diz respeito ao modelo de recrutamento, por exemplo, que dizia este modelo de colocação de professores não satisfaz, onde estava contra a colocação de professores X anos e até de ano a ano, dizendo que tinha que acabar com isto. Uh, no que diz respeito a, aos professores estarem numa lista única e a colocação ser a partir daí, e referiu que isto eram várias questões que tinham que ser resolvidas. Hoje referiu o seu contrário, dizendo que era uma vantagem, que os concursos de ano a ano iriam ser uma vantagem, pelo menos para os professores, e os concursos baseados numa lista única também estão uh, evidentes no, no, no decreto que saiu. Também relativamente à formação inicial de professores, criou um grupo de trabalho, pelo menos anunciou, e esse grupo de trabalho foi constituído, identificou várias questões, a dada altura, até o senhor Ministro também afirmou que os professores foram, não foram formados para lidar com a diversidade e que, portanto, os professores só foram formados para serem professores de bons alunos e então tinha que rever a formação inicial de professores. Uh, além de uh, também dizer que se tinham que atrair outros profissionais uh, para uh, um, a parte pedagógica e a formação pedagógica, além de ter colocado muitos, muitos profissionais que não são professores nas escolas e que estes ainda não tiveram formação pedagógica. A pergunta sobre esta questão é: afinal, Senhor Ministro, uh, o que é que está feito com o Ministério do Ensino Superior e quais são as reformas estruturantes sobre esta questão? Também considera que a mobilidade estatutária acrescentou pessoas às escolas? Quais foram os critérios para selecionar quem ficava com a mobilidade uh, estatutária e quem não ficava? É que uh, as, as listas da mobilidade estatutária deixaram de ser públicas a partir de 2017. Obrigado, e, mas a minha senhor. grande, grande questão, Sr. Ministro, eu peço-lhe realmente a maior atenção para a minha pergunta. Depois de deixar cair as premissas iniciais, como Bem a vossa excelência já assaltada. hoje... Vou já acabar, Senhor, senhor Presidente. Como já hoje referiu, que deixou cair várias premissas iniciais, como vai, Sr. Ministro, evitar que no presente, no futuro, sobretudo no futuro, faltem professores nas escolas portuguesas e aos alunos, sobretudo? Muito Obrigado, Muito obrigado Sra. Deputada. Eu passo a palavra ao Sr. Deputado Rui Cruz, a seguir será a Sra. Deputada Catarina Lobo. Obrigado, Sr. Presidente. Sr. Ministro, peço-lhe desde já desculpas por estar a olhar de lado. Não é, que, não é que eu queira fazer, mas terá que ser. Terá que ser. O uh, ministro conhece bem a realidade da rede pública de ensino do Conselho de Vagos e que isto vou, vou uh, abalroar uh, ou, ou violar a regra de, de temas nacionais, focando num tema uh, local uh, e dela uh, faz parte uh, um contrato de associação. A solução imprescindível. Como o Sr. Ministro bem sabe, a questão está resolvida e bem no curto prazo, no médio e longo prazo continua por resolver. Sabemos que Ministério, Diocese e Autarquia continuam em conversações já há alguns anos, sabemos que houve transferência de competências. Mas, neste caso, a competência ainda reside na sua totalidade no Ministério da Educação, no que toca à resolução definitiva do problema, no médio e longo prazo. E a pergunta que lhe fazia era é muito simples. Uh, uh, o que é que está a impedir que se encontre uma solução definitiva para aquela componente da rede pública de ensino no Conselho de Vagos? Obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Passo a palavra à Sra. Deputada Catarina Lobo e a seguir será o Sr. Deputado Alexandre Poço. Muito obrigada, Sr. Presidente. Cumprimento o Sr. Ministro e o Sr. Secretário de Estado. O regime legal da educação inclusiva em vigor desde 2018 constituiu uma mudança de paradigma relativamente ao seu antecessor 3-2008. Se é verdade que nos 10 anos de vigência deste decreto se garantiram, e bem, apoios especializados na educação especial a alunos com necessidades educativas especiais, também é verdade que as necessidades que não configurassem deficiências ou incapacidades não eram elegíveis para apoios. Todos os que trabalhavam na escola, nos quais eu me incluo, sentiam que se podia e devia ir mais longe com todos. Por isso o 54/2018 foi uma esperança no cumprimento desta ambiciosa e exigente missão de incluir todos os alunos sem deixar ninguém para trás. Quase cinco anos envolvidos, escutamos relatos reais que remetem para dificuldades na operacionalização da legislação, que podem decorrer, desde logo, da compreensão do espírito da lei e, consequentemente, de mudanças organizacionais que não acompanharam esta nova visão. Ora, como sabemos, as dificuldades e a ausência de respostas geram frustração e o sentimento legítimo de colocar em causa o que não funciona, neste caso, a legislação e, com ela, a própria educação inclusiva. Por tudo em causa não nos parece o caminho certo. Preferimos o caminho da reflexão sobre o que já foi feito e o que falta fazer. O próprio decreto-lei. Dá um contributo inovador para este fim, ao contemplar mecanismos de monitorização e avaliação de si próprio. Sabemos também que já foi submetido a escrutínios externos por parte da Agência Europeia e da OCDE. Por isso, Sr. Ministro, a propósito destas avaliações externas, gostaria que as repescasse, as conclusões mais relevantes destes processos, e nos dissesse se estas apontam de alguma forma soluções que permitam garantir que, apesar da desejável flexibilidade e autonomia do modelo de intervenção multinível de cada escola, Há uniformidade na efetividade e qualidade das respostas prestadas, ou, dito de outra forma, se os resultados apontam soluções que garantam um universo de boas práticas que respeitem o um espírito inovador, ambicioso e exigente desta legislação. Obrigada. Muito obrigado, Sra. Deputada. Passa a palavra ao Sr. Deputado Alexandre Poço, a seguir será a Sra. Deputada Inês Barroso. Muito obrigado, Senhor Presidente, cumprimento as senhoras e os senhores deputados, cumprimento também o Sr. Ministro da Educação e o Sr. Secretário de Estado. Sr. Ministro, trago-lhe um tema que há vários anos desespera a comunidade educativa, os estudantes, os encarregados de educação e também a própria direção Refiro-me às escolas artísticas de música e de dança do Conservatório Nacional, aqui em Lisboa. Como sabe, este é um, um assunto que tem uh, vindo uh, a preocupar todos porque há vários anos que uh, as obras estão uh, prometidas, sabemos que supostamente estão obras em curso, mas também a informação que dispomos no grupo parlamentar do PSD é que elas estão bastante atrasadas. Aliás, o contrato assinado em 2021 previa, um contrato de cerca de 13 milhões de euros, previa que as obras do Conservatório uh, Nacional fossem concluídas uh, por altura do verão de 2023. E, e nesta audição regimental seria importante que o Sr. Ministro da Educação uh, desse aqui uma garantia relativamente ao que é que se passa com estas obras, porque é que provavelmente não se vai cumprir o, o prazo de conclusão e o que é que uh, o Sr. Ministro de Educação tem a dizer a esta comunidade educativa do Conservatório Nacional? Que está a haver uh, uma situação que tarda em ser resolvida, quando nós estamos a falar não só de um monumento de importância significativa para, para a cidade de Lisboa e para o país, mas também para um ensino artístico especializado de alta qualidade que, em face a esta situação, está a prejudicar aqueles que são os destinatários uh, do seu, os seus destinatários, que neste caso, os alunos. E, portanto, o Ministro. Gostávamos de saber o que é que se passa e quando é que, efetivamente, este problema vai ser resolvido. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Tem agora a palavra a Sra. Deputada Inês Barroso e eu tenho a seguir a Sra. Deputada Fernanda Velez. Não sei se não, não está. Ok. Então, depois passamos a seguir para o Deputado António Topa Gomes. Sra. Deputada Inês Barroso tem a palavra. Muito obrigada, Sr. Presidente. Cumprimento mais uma vez, Sr. Ministro, Sr. Secretário de Estado. Senhor Ministro, volto a falar do plano de recuperação de aprendizagens, porque creio que ficou aqui uma, uma questão em aberto que gostaria que pudesse esclarecer-me, por favor. Que era a seguinte: vai prolongar o prazo do plano com todas as medidas até hoje em vigor, ou serão reforçadas e acrescentadas mais medidas relativamente ao plano? Era esse o pedido que lhe fazia, porque, Senhor Ministro. Quando há sucesso, normalmente é o governo que, que, que tem o mérito. Quando não há sucesso, até somos acusados de dizer que é tudo uma catástrofe e que a oposição está a pôr em causa o trabalho dos professores. Não, Sr. Ministro. Nós reconhecemos, o PSD sempre o fez, reconhece os profissionais de todas as escolas do nosso país. Os profissionais, quer seja a classe docente, quer seja a não docente, aquilo que nos preocupa é aquilo que creio também preocupará o Governo e o PS e todos os, os grupos parlamentares, que é a igualdade de oportunidades para uma melhor escola pública para os alunos de, de, de Portugal, no fundo. Uma segunda questão, relativamente à ação social escolar, o bloco de esquerda já aqui também a levantou. Uh, e, e o que nos preocupa é o seguinte: são efetivamente quase 40% os alunos abrangidos pela ação social escolar. O Ministro há pouco falava também sobre os migrantes, que é um facto, é certo, mas uh, creio que temos que estar todos atentos a uma questão que é a carência oculta, ou seja, a classe média está aflita com a subida de taxas de juros e de preços e está excluída dos apoios, porque só quem é muito pobre. É que tem apoios e, como todos nós sabemos, os apoios do escalão A são uh, na ordem dos 16 euros para material escolar e 20 euros para visitas de estudo, e no B é metade deste valor. O PSD, uh, há pouco tempo, apresentou uma proposta de, uh, uh, que foi rejeitada pelo PS para que pudéssemos rever, e a minha pergunta é clara: uma mãe solteira com um filho a cargo que ganha o ordenado mínimo apenas consegue ter apoio da ação social escolar com o seu filho para. No escalão B. Portanto, é necessário revermos isto. Uh, e perguntava ao Governo que medidas está a prever implementar para mitigar uh, este impacto uh, das políticas obrigado, que têm senhora. sido adotadas. Muito obrigada pelo Muito Obrigado. Uh, passo de imediato a palavra ao Sr. Deputado António Topa Gomes para a sua intervenção. Muito obrigado, Sr. Presidente, Sr. Ministro, Secretários de Estado, Srs. Deputados. Todos nós recordamos ainda no relatório do Tribunal de Contas sobre a distribuição de computadores durante a pandemia e como a situação correu mal. Eu acho que esse relatório devia servir de ensinamento para nós corrigirmos uma situação semelhante e que se aproxima e que tem a ver com o PRR e, particularmente, a sua componente C20 e 01, transição digital na escola. Porque... E fico espantado como o seu ministro, na sua uh, locução inicial, fica tão contente com o desempenho no PRR, porque a Comissão Nacional de Acompanhamento, por exemplo, relativamente a este item, que está diretamente relacionado com o Ministério da Educação, considera a sua implementação preocupante. E, portanto, a primeira pergunta que lhe... primeiro conjunto de perguntas que lhe tenho a fazer é relativamente a este item. E tendo nós até o antecedente da atribuição de computadores durante a pandemia... Que medidas, é que, foram, que medidas corretivas foram adotadas na sequência das recomendações da Comissão Nacional de Acompanhamento do PRR, que investimentos em recursos humanos é que foram feitos e temos nós condições de recursos humanos de utilizar devidamente estes equipamentos e também desenvolver toda a infraestrutura, nomeadamente a rede, de internet, softwares e essas questões, o que está a ser feito por parte do seu Ministério, sob pena. De a capacitação digital das escolas ficar muito aquém do pr prometido e esta componente perecer, ou seja, a componente de escola digital perecer, apesar de todas as verbas, do muito dinheiro do PRR. Um segundo aspecto, que tem que ser muito rápido, tem a ver com a instalação e a modernização dos centros tecnológicos especializados. Digamos, nós sabemos que se pretendiam. Modernizar e ao criar 365 te centros tecnológicos. Sabemos que muitos deles têm corrido com algumas deficiências, mas eu vou apontar só dois aspectos. O primeiro é que este investimento também é necessário acompanhamento de acordo com a Comissão Nacional de Acompanhamento. Coisa diferente do que acontece, por exemplo, com o Ministério do Trabalho, Solidariedade e Segurança Social. Aparentemente, o Ministério da Educação está a trabalhar menos bem que o seu congênero. E, particularmente, no que diz respeito aos centros tecnológicos especializados das escolas profissionais agrícolas, não há nenhum investimento aprovado. E, portanto, Tem pergunto qual é a estratégia do Ministério para esta área específica. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Muito obrigado, Sr. Deputado. E a última intervenção do dia é do senhor Deputado Porfírio Silva. Obrigado Sr. Presidente. Sr. Ministro, na continuação de uma parte da pergunta do meu colega, o Sr. Deputado Pompeu Martins, sobre ensino profissional, queria fazer também na matéria de ensino profissional uma pergunta mais específica. A Comissão recebeu aqui há algumas semanas uma em audiência a Associação Portuguesa das Escolas Profissionais Agrícolas. Nos colocaram uma série de, de questões, algumas mais práticas, outras mais estratégicas, relativas ao enquadramento do próprio subsistema das escolas profissionais agrícolas. Eu lembro que, contrariamente àquilo que é mais usual no conjunto das escolas profissionais, a maior parte das escolas profissionais e agrícolas. Aliás, praticamente todas são, são públicas e, portanto, temos uma responsabilidade mais direta sobre, sobre esse subsistema. E foram colocadas uma série de questões que, no fundo, entram com todos na questão de saber qual é o futuro deste subsistema, importante para, muitas, para o aumento socioeconómico de muitas das, das regiões do país. Que dizem respeito não só a uma, área, a uma atividade económica, mas também a uma realidade sociocultural que precisa de uma atenção específica. E estas escolas são, nas realidade dos casos, polos de conhecimento e de capacidade de intervenção com uma relação muito, muito direta com os seus territórios. E, portanto, sem, sem ir especificamente nem à questão dos equipamentos, nem à questão das pessoas, que, questões que foram colocadas, mas, no fundo, que garantia temos de que este subsistema vai continuar a ter um rumo estratégico que corresponde quer às necessidades dessa atividade económica, quer às necessidades desses territórios em termos socioeconómicos. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Chegámos ao fim das perguntas e eu passaria de imediato. Foram 15 intervenções, portanto... Hum, eu fui informado que devia passar a palavra ao Senhor Secretário de Estado e tem 30 minutos no total para para responder às 15 perguntas que lhe foram feitas. Não sei se depois quer passar ao Senhor Ministro também, mas fica a utilização como entender. Muito Obrigado, Senhor Presidente, e Senhores e Senhoras Deputados. muito Boa tarde a todas e a todos. Ainda não tinha tido a oportunidade de vos saudar de forma formal. De várias questões que me compete, de alguma forma, responder, vou começar por aquela que creio que é talvez a mais difícil, porque é aquela que é, de facto, até a mais dramática de todas, e estou a falar das questões relacionadas com a mobilidade por doença. A mobilidade por doença é, de facto, um assunto sério, é um assunto dramático e, às vezes, até um pouco mais do que isso, como nós, infelizmente, já fomos confrontados ao longo deste, deste tempo, e deve-nos merecer a todos o maior respeito. E o cuidado na sua abordagem, como não duvido, foi o que aconteceu com todos os senhores deputados e deputadas que aqui o colocaram e que noutros momentos, de vindas nossas ao Parlamento, o têm feito. Devo dizer também a bom da verdade que nem toda a gente tem tido esse cuidado e nem toda a gente tem tido tanto respeito por os professores que dizem defender como uh, por algum outro interesse que eventualmente queiram uh, esse, isso sim defender. Por isso, por reconhecermos que é um assunto sério, que é um assunto até dramático, nós propusemos, há um ano atrás, regular o sistema, sim, porque ele não tinha regulação. Quando hoje ficamos muito espantados, porque nem todos ficaram colocados os professores que foram a este processo, na verdade o sistema era completamente desregulado. Existia um despacho que, teoricamente, o orientava e o regulava, mas era o que existia. Pela primeira vez há um decreto-lei que reconhece esta necessidade e que procura dar uma resposta. Sim, e foi este Governo que o fez, não foi nenhum dos anteriores, foi este Governo que o fez. É verdade, as, as, as verdades às vezes custam um pouco ouvir, já uma vez disse isto aqui, mas portanto eu até agora ouvi calmamente tudo aquilo que os senhores deputados e deputadas achavam que era verdade, agora far-me-ão um favor, se não se importam, de fazer o mesmo. Hum, portanto, aquilo que nós tínhamos e aquilo que nós verificámos à data, coisa que aliás já foi aqui admitida de forma explícita, numa intervenção de uma senhora deputada, o processo tinha se transformado numa última fase de concurso de aproximação à residência. Não foi há muito tempo que isto foi dito, foi há algumas horas atrás, aqui nesta sala. Ora, esse processo, o processo de mobilidade para doença, não se destina a suprir as eventuais faltas que o concurso de docentes tinha e não se destina a garantir que eu me possa aproximar da minha residência, por mais humanamente que isso seja razoável. A mobilidade por doença destina-se a responder a professores que necessitam de a ela recorrer por se encontrarem doentes e não a professores que, estando longe de casa, necessitam de aproximar da mesma, o que, como eu digo, é tão humanamente razoável que se tornou prática, não direi comum, mas que se tornou uma prática relativamente frequente. Por isso também nos propusemos garantir. Por visto eu tenho meia hora portanto posso esperar. Por isso também nos propusemos garantir que haveria apresentação às juntas médicas dos docentes que tendo recorrido a este sistema dele tinham, neste caso posso chamar beneficiado, mas dele tinham tido uma resposta positiva. É isso mesmo que nós estamos a fazer neste momento e os resultados são diria não, não, não os posso chamar satisfatórios porque enquanto houver cerca de 20% de pessoas que recorreram a este sistema. Que invocaram doenças que agora, em junta médica, não conseguem comprovar, significando isso que retiraram o lugar a outras pessoas que não conseguiram colocar-se nesses lugares e esses sim, provavelmente, estariam doentes, talvez isso nos deva ainda hoje fazer pensar sobre o assunto. Mas, como eu dizia, este é um regime extraordinário que só existe para os docentes, e ainda bem que existe para os docentes. Desafio, -se, senhores deputados e deputadas, a darem um esquema semelhante que exista para qualquer outro trabalhador da função pública. Não estamos, portanto, perante qualquer falta de solidariedade com os professores. Bem pelo contrário, porque este sim é uma forma de responder a uma necessidade específica de docentes que estando doentes podem continuar a lecionar e de escolas que podem ganhar com a experiência e a capacidade destes professores. E é isso que está a ser feito. E é isso que continuamos a fazer, e sim, como é evidente, foram colocados à disposição 9.298 lugares, dos quais, numa primeira fase, 4.268 foram ocupados, e depois, no chamado momento de uh, um, aperfeiçoamento, mais 184, porque nós aceitamos, por exemplo, como faremos este ano, que candidaturas que não estavam completas ou que não tinham os atestados multiusos uh, em tempo. Que pudessem apresentar essas candidaturas mais tarde ou pudessem completar ou aperfeiçoar mais tarde e novamente o faremos desta vez. Portanto, aliás, o que está previsto é que ele possa ser revisto em dois anos. Nós vamos entrar exatamente no segundo ano e durante o segundo ano ele será seguramente revisto. E também estamos a articular com o Ministério da Saúde a necessária forma de garantir que os atestados multiusos possam ser passados de maneira mais célere. Mas, como eu digo, não será por falta disso que as pessoas serão excluídas deste processo de aproximação, por necessitarem de se aproximar em função da sua doença ou da doença de terceiros devidamente tipificados na legislação. Acentuo, na legislação, coisa que anteriormente não existia. Este era um ponto. O segundo ponto que eu gostava de colocar, ou de tentar responder, é a consolidação das mobilidades de técnicos que vincularam para o PREVPAP e que hoje exerceram um direito que é seu de mobilidade, esse direito foi, foi, foi reconhecido. Estão em mobilidade num outro sítio onde seguramente também são necessários, mas agora pretendem aí consolidar. Ainda ontem, numa reunião com os sindicatos, essa questão nos foi colocada de forma muito, até pungente. E o que nós estamos a fazer é procurar resolver o problema destes trabalhadores, mas também o problema dos, das escolas e dos alunos, dos locais por onde eles foram necessários porque foi por eles estarem nesses locais que eles foram vinculados. Portanto, temos aqui um problema que tem que responder às duas, às duas, aos dois complementos. Relativamente em concreto à questão que aqui foi colocada sobre o contrato de associação com, com o colégio de vagos, de facto é uma situação de, de conhecida, é, é, o haver negociações há vários anos. Eu confesso que desconheço porque como o Sr. deputado sabe só cá estou há um pouco mais de um ano e, portanto, desconheço, mas é uma situação diferente da que existe, creio eu, em todos os locais do país. Este colégio é absolutamente essencial para que continue a existir oferta pública de educação neste Conselho. Isso é consensual entre nós, a Câmara Municipal, e creio que aqui à volta desta mesa também o será. Verificou-se que o colégio, com o número de turmas que tinha, em função da área geográfica a que responde, não teria condições para sobreviver economicamente e, portanto, alargou-se de forma excepcional. A área geográfica que este, colégio, a que este colégio responde, exatamente para permitir que nós todos, nós, a autarquia e o diocese de Aveiro, pudéssemos encontrar uma solução que seja uma solução que não fique dependente só nem de boas vontades, nem de soluções temporárias e que dê, de facto, uma resposta à comunidade deste Conselho que tem tanto direito a ter acesso à educação como, obviamente, qualquer um dos outros. As questões relacionadas com o ensino profissional. Bom... Em primeiro lugar, já me ouviram aqui dizer várias vezes que o ensino profissional é e deve ser tratado por nós todos exatamente com a mesma dignidade, a mesma qualidade, o mesmo cuidado que o ensino que às vezes e erradamente designamos como regular. Eu fui professor do ensino profissional durante nove anos, creio que há aqui à volta da mesa mais outros elementos que o foram também, e aprendi a respeitar muito quer o trabalho de quem, eu comecei por dar aulas no ensino profissional a adultos, de quem depois de um dia inteiro se ainda tinha coragem, tempo, capacidade, vontade de aprender mais, e, portanto, este ensino, o ensino profissional, merece todo o nosso cuidado e tem no E para isso, evidentemente, é necessário que haja condições para que ele se desenvolva de forma com qualidade. Os centros tecnológicos especializados são exatamente um exemplo disso mesmo. Como aqui já foi dito, numa primeira fase foram a concurso 108 lugares, foram aprovados 104 e adiantamos, avançamos, antecipamos as terceira e quartas fases que estavam previstas no processo, juntámo-la com a segunda fase e será talvez, não sei se haverá muitas mais, mas será talvez uma das medidas do PRR que está em antecipação e não a correr conforme o tempo que estava previsto. Porque ao fazê-lo... Juntamos todas as vagas, permitimos que a análise das vagas, ao fazê-la a nível nacional, tenha uma lógica que evite o que aconteceu no primeiro concurso. Lembro-me bem de ter dito aos senhores deputados, em um momento anterior, que aprenderíamos com as falhas, os erros. As omissões que a primeira fase do concurso tivesse tido, e é exatamente isso que estamos a fazer. Estamos neste momento com o um concurso que terminará no fim deste, deste mês, e, portanto, espero que tenhamos aqui pelo menos um sucesso tão grande como tivemos na primeira fase, sendo que existe a possibilidade de posteriormente se poder fazer, em função do resultado da segunda fase, se poder fazer alguma redistribuição de verba sobrante, podendo, por exemplo, dar resposta ou uh, áreas de, uh, uh, tecnológicas ou áreas geográficas que tenham eventualmente ficado mais mal servidas em função do concurso. E lembro de que estamos a falar de um concurso e, portanto, quem teve CTE na primeira fase é porque ficou à frente dos que não tiveram e, portanto, é um concurso. Uh, e este respeito que temos tido e continuaremos a ter uh, relativamente ao ensino profissional traduz-se também... No número de alunos que o frequentam e no crescente número de alunos que o frequentam. Na verdade, de 2021 passamos de 98.500 para em 2022, 2023, mil, numa altura em que nós sabemos que a população estudantil não está exatamente a crescer e, portanto, alguma coisa há de estar a ser bem feita no que respeita ao ensino profissional, porque eles estão a crescer. Quer nas escolas profissionais, que são genericamente privadas, quer nas escolas secundárias, e, portanto, aqui temos, creio eu, um bom exemplo de como as duas realidades podem ser complementares e devem ser complementares e, e estão a funcionar bem. Dentro deste grupo de, do ensino profissional, hum, creio que poderemos, de facto, dizer aqui alguma coisa sobre o chamado subgrupo, agora sou eu que lhe estou a chamar, das escolas profissionais agrícolas ou de desenvolvimento rural, que é, creio eu, a designação genérica que tem hoje. Até porque é uma realidade, creio eu, desconhecida de muitos de nós. Era muito desconhecida deste secretário de Estado, não no momento de vir para secretário de Estado, mas em momentos anteriores. E foi com, com, com muito agrado que fiquei a conhecer melhor esta realidade, espalhada por, por todo o território continental, com exceção do Algarve. De facto, no Algarve não há nenhuma escola profissional agrícola. É uma oferta que é genericamente, que é para não dizer totalmente, garantida pelo uh, uh, ensino público. De facto, as escolas profissionais agrícolas são. Com exceção de duas que têm ofertas relativamente insignificantes do ponto de vista estatístico, não do ponto de vista da qualidade, entenda-se. Mas é genericamente uma oferta pública, muito diversificada, e essa foi, creio eu, uma opção muito inteligente de quem dirigiu estas escolas, foi de diversificar a sua oferta e de não ficar, não quero dizer preso, mas não ficar só com os cursos. De caráter agrícola ou florestal, porque provavelmente muitas dessas escolas teriam já terminado e, portanto, mantêm a oferta que têm, que tinham, relacionada com o, o, o setor agrícola, o setor florestal, mas têm também outras ofertas, e eu acho que isso foi um ato de inteligência de quem dirigiu essas escolas e de quem as dirige, que necessitam, naturalmente, de um olhar específico, porque elas são, de facto, muito diferentes de todas as outras. Deixem-me só dar duas ou três notas para se perceber como elas são diferentes. Elas não têm receitas do Orçamento de Estado. Elas vivem de receitas próprias e algumas produzem o suficiente para terem receitas próprias muito interessantes. Fica aqui o desafio para as conhecerem bem, quem eventualmente as não conhecer, porque merece muito a pena. E têm, obviamente, fundos europeus destinados ao ensino, uh, um, ao ensino profissional. Têm sempre, como é óbvio, uma exploração agropecuária por vezes com extensas áreas geográficas, uh, áreas agrícolas e florestais. Só para termos uma ideia, a escola de desenvolvimento rural do Marco de Canaveses tem 100 hectares e a da Quinta da lagiosa tem 360 hectares. Se nos lembrarmos que um campo de futebol terá mais ou menos uh, um décimo disto, dá para perceber quantos. Aliás, terá um hectare, dá para perceber, um centésimo da primeira, dá para perceber quantos campos de futebol cabem nas nossas escolas, ou se quiserem de outra forma, quantas escolas que não são escolas profissionais agrícolas cabem, do ponto, de do ponto de vista geográfico, dentro. Das nossas escolas. Têm, em regra, residência de estudantes, porque respondem à comunidade, mas respondem também a uma comunidade espalhada pelo território. Portanto, em regra, tem residências de estudantes e tem obviamente, equipamentos e materiais didáticos muito específicos. Dispenso-me de, de dar exemplos, mas é fácil perceber quais serão alguns desses exemplos. Funcionam sete dias por semana. 365 dias por ano, porque os animais necessitam de ser alimentados e ser tratados todos os dias e, portanto, não vão de fim de semana. E, portanto, há gente lá a trabalhar rigorosamente todos os dias, faça chuva ou faça sol, tal e qual como na agricultura, tal e qual. Sim, é necessário porque às vezes pode haver pessoas que não tenham percebido isso e, portanto, acho que é importante esclarecer isto. E por isso também, e por isso também estou já a terminar e, obviamente, não vou gastar os 30 minutos, mas vou gastar mais ou menos metade. Vamos, estamos em fase de criar um grupo de acompanhamento para potenciar a cooperação entre estes vários diretores. As escolas são poucas, não foram objeto de transferência de competências para as autarquias e, portanto, ficaram numa situação especial e diferente de todas as outras. E têm todas estas especificidades que, do meu ponto de vista, merecem um acompanhamento mais próximo da nossa parte e, obviamente, não serão esquecidas, porque elas estão a concurso. No concurso dos Centros tec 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 perdão, Tecnológicos Especializados, sendo que, obviamente, é um concurso e, portanto, as suas candidaturas, espero eu, serão suficientemente robustas e fortes para poderem ser objeto de uma uh, decisão positiva. Sendo que, como eu dizia quando me referia especificamente aos CTEs, se se verificar que há situações que necessitam de um tratamento específico e de que há regiões ou áreas tecnológicas que ficaram abandonadas por força do ordenamento dos, dos, das candidaturas, certamente nós encontraremos uma forma de resolver esta, esta solução, esta situação. Muito obrigado pela vossa paciência. Muito obrigado, senhor secretário de Estado, passa a palavra ao senhor ministro. Muito obrigado, Senhor Presidente. Muito obrigado às Senhoras e Senhores Deputados pelo pelo conjunto de questões uh, colocadas. Eu vou tentar seguir mais mais ou menos a ordem. Uh, quer dizer, já não vou cumprir a ordem. Vou começar pela resposta ao Senhor Deputado Alexandre Poço sobre as obras do conservatório aqui uh, do conservatório de música e dança aqui em Lisboa uh, e, de facto, prestar contas do, do do que tem vindo a acontecer. Portanto, a obra teve um primeiro concurso com um empreiteiro que foi à falência. Uh, e abandonou a obra e logo aí tivemos um atraso face ao calendário, ao calendário uh, inicialmente previsto houve também um, um, uma questão que foi levantada sobre o impacto das obras no salão nobre do, do conservatório uh, que gerou um grande trabalho de, de avaliação técnica se as obras está, estavam a ter impacto ou não uh, de acordo com os, os diferentes parceiros que tinham que também levou à suspensão das obras no, no no, no, no Salão Nobre, enquanto este diferente e a, e a apreciação técnica decorreu. Uh, neste momento, há também uma especificidade daquela obra, que é realizar obras no Bairro Alto, em Lisboa, não é igual a realizar obras num sítio onde haja grandes acessos e grande capacidade de transportação uh, e tudo isso. E, além disso, o empreiteiro tem sinalizado que, como em todas as obras públicas, há problemas no abastecimento de materiais, há uma série de questões que têm vindo a atrasar um pouco a obra. No entanto, a obra está a decorrer. Uh, não lhe consigo dizer qual é a previsão agora do, do prazo de execução, mas consigo prestar conta destes fatores que levaram a este, a este desvio no, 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 calendário, no calendário previsto. Acho que agora sim consigo retomar, retomar, retomar a ordem. A senhora deputada Maria Emília Apolinário levantou aqui várias, várias questões. Uh, vou voltar à questão do, do projeto Maia, que até foi objeto de uma, de uma petição. Uh, Penso que é a professora Dália Aparício, que é a primeira uh, subscritora, e, e exatamente porque estou atento uh, a, esses, a essas uh, contestações e, e preocupações dos professores, uh, fizemos de imediato uma reunião com a equipa de coordenação do projeto. Uh, também fizemos o um levantamento de algumas implementações do projeto MAI algumas escolas. Gostava de recordar como é que ele surge. Ele surge na sequência do ano piloto do projeto de Autonomia e Flexibilidade Curricular, em que as escolas nos pediram apoio sobre avaliação para duas áreas específicas: avaliação de competências e diversificação dos instrumentos e critérios de avaliação. Uh, aquilo que uh, nos é dado perceber é que, de facto, não de uma forma universal, mas em muitas escolas a apropriação do projeto tem gerado um crescimento de burocracia que não tem nada a ver com os princípios do projeto. Portanto, o que é que eu pedi à equipa de coordenação? Resolvam este problema. Se, partindo do princípio que se a apropriação não está a ser a boa, é porque quem, quem fez a, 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 a formação, etc., não conseguiu passar a mensagem corretamente. Portanto, já que se começaram um ciclo de reuniões com todos os formadores e tudo, e até uh, com a preparação de documentos com exemplos práticos de descomplicadores uh, do, do, do Maia. Os exemplos que deu das, das 42 lista aí muita coisa, tem aí coisas que são, ah, são plataformas que são só ah, preenchidas pelo professor bibliotecário, não são todas por todos, mostrou aí siglas de, de direções gerais com siglas que são, de facto, ah, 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 que são de facto plataformas digitais, portanto houve aí uma grande, uma grande misturada. Eu se calhar concordo consigo que ninguém deve trabalhar na educação sem, sem consultar uma lista de siglas e acrónimos em que Uh, os diferentes ministérios vão acrescentando e, e, e nem sempre é fácil. Portanto, de qualquer forma, o que nós queremos é exatamente uh, fazer a unificação dos sistemas de informação e fazer este trabalho, que há pouco, ao, ao senhor deputado Mitar Ribeiro, eu tive a oportunidade de, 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 de prestar contas sobre o que está, uh, sobre o que está em curso. Sobre, sobre as provas de, de, de aferição, penso que também já fomos referindo isso ao longo da, da, da audição, Uh, nós estamos a dar este passo porque houve um piloto uh, e uh, uh, aquilo que nós queremos e de facto as provas têm sobretudo e também a resposta à senhora deputada Carla Castro têm, têm sobretudo esta função de aferição do, do que se aprendeu, do que se aprendeu, desculpa, mas também de preparação do que é preciso desenvolver. Uh, e, portanto, têm sempre esta dupla função e é por isso que elas são feitas a meio do ciclo e não no final do ciclo. Uh, e é por isso que das provas de aferição saem uh, relatórios, uh, relatórios qualitativos. Uh, e, e, portanto, a senhora deputada Maria Emília Apolinário pedia-me para eu comentar alguns dos humanistas da educação, Sebastião da Gama, da minha terra, de Setúbal, um dos meus, um dos meus preferidos, e eu, citando de cor, para além da famosa passagem do diário, não sou, não sou junto de vós mais um camarada um bocadinho mais velho, sei coisas que vocês não sabem, da, coisa, da mesma maneira que eu sei coisas que, você, que, já não, que vocês sabem, coisas que eu não sei, eu já esqueci, o que me diria que o Sebastião da Gama estaria feliz com o sistema educativo que também coloca a voz dos alunos uh, no, centro, no centro das políticas, mas há uma passagem que também estou a citar de memória do seu diário e peço desculpa se citar mal, mas ainda vou tendo alguma memória, como já disse há pouco ao senhor Deputado António Cunha, há uma passagem muito interessante, que é quando Sebastião da Gama diz que chega a Setúbal e os alunos lhe perguntavam insistentemente é para a nota? E ele respondia, não, é para aprender. E é exatamente isto que nós queremos com esta alteração nos sistemas de avaliação e, e, e aferição, e o Sebastião da Gama, onde estiver, como me perdoe se o tiver citado mal. Uh, Sr. Deputado uh, Pompeu, uh, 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 Sra. Deputada Carla Castro, portanto, a uh, questão muito objetiva, essas escolas estão universalmente prontas. Portanto, o que nós fizemos foi uh, a disponibilização dos uh, equipamentos a todas as escolas, podendo ser disponibilizados a todos os alunos. Uh, naquilo que tem vindo a ser feito em termos da transição digital, também a criar bolsas de substituição dos uh, equipamentos. Uh, também foi feita uma alteração ao próprio calendário escolar para permitir a aplicação das provas em turnos, exatamente para garantir mais, mais circulação uh, de, de equipamentos. E aquilo que é crucial, uh, quer dizer, uh, que eu considero crucial na sua intervenção, é a, a, a segurança que o IAV nos dá. Que é possível, na interpretação dos resultados, diferenciar o que é competência digital do que são as competências das áreas curriculares que estão a ser, a, ser, a ser aferidas. Eu penso que seria mais injusto do ponto de vista social que nós ficássemos sempre à espera para ver o que precisamos desenvolver mais. E tem havido, de facto, muito, muitos comentários, até alguns artigos da opinião um pouco caricatos sobre estarmos a criar idiotas digitais ou cretinos, ou seja o que for. Uh, que eu penso sempre que aqueles, aqueles, aqueles comentários e aqueles artigos de opinião são geralmente escritos em computador uh, e são geralmente disseminados em redes sociais, uh, portanto há muitas contradições nisto, até há pouco a, a senhora deputada Maria Emília Apolinário questionava o digital lendo a sua pergunta a partir do computador, portanto uh, precisamos de facto dar passos e, e avançar aqui uh, Senhor deputado uh, Manuel Loff uh, eu não vou comentar os saltos quânticos que agora há este Ministro e houve outra que têm sobretudo a ver com a apreciação que o Partido Comunista Português faz uh, do, dos momentos em que o Partido Socialista tem maioria, uh, tem maioria absoluta, aliás há muitas coisas que critica agora sobre as quais esteve em silêncio num passado, num passado recente, mas eu queria, uh, uh, queria sobretudo uh, responder-lhe muito diretamente uh, dizendo o seguinte... Uh, Podem-me acusar de muita coisa, não me acusem de desrespeitar os professores. Uh, e não me acusem de desrespeitar os professores, primeiro porque nutro objetivamente um grande respeito por esta profissão, eu próprio, eu próprio sou, sou, sou professor e sou secretário de Estado também, uh, mas é preciso uh, não esquecermos o que tem vindo a ser feito ao longo destes anos, que correspondem a opções orçamentais e a opções de valorização. Da carreira dos professores. Foram estes governos que descongelaram as carreiras. Foram estes, foram estes governos que repuseram rendimentos a toda a administração pública, incluindo os professores. Foram estes governos que aumentaram o crédito horário disponível para o trabalho dos professores nas escolas. Foram estes governos que aumentaram as horas de trabalho para os diretores de turma nas escolas na revisão do despacho de organização do ano letivo. Foram estes governos que vincularam, nos últimos sete anos, mais de 15 mil professores e que agora aceleram. Ainda mais a vinculação, não com vinculações extraordinárias, mas com um procedimento de vinculação uh, dinâmica. Foram estes governos que reduziram a norma travão dos cinco para os três anos para acelerar a vinculação dos professores. Foram estes governos que regularizaram o estatuto dos professores de música e dança e agora estão a fazer o mesmo com os professores de artes visuais das escolas artísticas. Foram estes governos que aumentaram o número de professores nas escolas. Uh, significativamente nos últimos sete anos, depois de uma redução de 28 mil profissionais nas escolas uh, públicas. Foram estes governos que regularizaram os intervalos para os professores do primeiro ciclo e que estamos agora a trabalhar também. Uma proposta para as condições da moral docência para os professores acima dos 60 anos. Foram estes governos que reduziram o número de alunos por turma, que reforçaram a profissionalidade dos docentes, dando-lhes mais autonomia na gestão curricular, exatamente porque confia e respeita os professores. E é também este governo que está. É também este governo que está a fazer uma proposta de aceleração das carreiras para os professores que viram a totalidade do, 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 do tempo de serviço, do congelamento do tempo de serviço. Portanto, pode querer construir uma narrativa de desrespeito, pode ser-lhe conveniente. Da forma como começou, como começou com uma abordagem meramente eleitoralista, sobre as consequências para o PS deste ou daquele ministro, a nós não nos importam as abordagens eleitoralistas, importa-nos a resolução de problemas da vida concreta dos professores e dos profissionais eh, no, no, no geral. A senhora deputada Carla Madureira já tinha, já tinha reconhecido o, o atraso na, na publicação eh, da, da, da portaria. Uh, faz duas perguntas concre concretas sobre. Uh, Permita-me também dizer que, uh, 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 como já tive a oportunidade de explicar, os colégios estão a ser financiados, portanto não há. Não há financiamento suspenso, ao contrário do que pareceu uh, sugerir, mas posso ter sido eu que não percebi bem. E estamos, também já prestei aqui contas sobre o desenvolvimento do trabalho com os centros de recursos para a inclusão, uh, que, e já foi, uh, uh, já foi publicada e acordada com o setor social e solidário as atualizações dos valores do ano passado e deste ano para, uh, na contribuição para a educação uh, pré-escolar. O Sr. Deputado uh, Pompeu Martins uh, faz referência... Uh, aquilo que acontece nas escolas em é vários planos e projetos, uh, e, e de facto é interessante ver a grande vitalidade das escolas em dinâmicas que têm a ver com a rede de bibliotecas escolares, com o Plano Nacional de Cinema, com o Plano Nacional das Artes, com o Plano Nacional de Leitura. Vou dar apenas uh, alguns dados uh, sobre o Plano Nacional das Artes e o Plano Nacional de Cinema. Nas, nas, nas atividades múltiplas da rede de bibliotecas escolares, temos centenas de milhares de alunos envolvidos em projetos diferenciados uh, que, sobretudo, têm vindo a integrar a biblioteca escolar no desenvolvimento curricular. E nas políticas de educação inclusiva, e esta é uma evolução muito interessante do, do, do quadro de atuação da rede de bibliotecas escolares. Mas no Plano Nacional das Artes tivemos uma evolução de 19, 2019 para 2022, em que as escolas com projetos curriculares eh, culturais de escola eh, quadriplicaram, passámos de 69 para 269. Em 2022 e 2023, neste ano letivo, tivemos um novo aumento muito expressivo e são já 420 os agrupamentos de escolas que têm uh, projetos culturais de escola. Este ano realizou-se, está-se a realizar entre março e junho a primeira Bienal de Educação uh, e Cultura, uh, que envolveu 372 projetos artísticos uh, que congregam uh, uh, entidades culturais, do mundo da cultura, com projetos desenvolvidos em escola. Uh, para além das muitas atividades de formação, e temos também uh, neste ano letivo uh, 93 artistas residentes em escolas a desenvolverem uh, uh, iniciativas nesta, nesta área. No Plano Nacional de Cinemas, temos já 573 escolas inscritas, temos de, desde setembro a abril deste ano 126.374 alunos espectadores, ou seja, que estiveram em sessões de cinema. Uh, 8.420 professores que acompanham uh, estas atividades têm vindo a ser produzidos dossiês pedagógicos, ações de formação de curta duração e também publicações digitais que permitem que uh, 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 não só ver cinema, mas aprender a ver cinema e aprender a descodificar uh, o, o, o cinema. Uh, Senhora Deputada Cláudia Andreia. Eu agradeço-lhe por ter enunciado um conjunto de medidas que anunciámos e que se estão a implementar. É verdade, é verdade, como tive a oportunidade de dizer, que alguns, algumas, digamos assim, das minhas convicções sobre recrutamento não estão refletidas neste diploma. Porquê? Porque fizemos concertação social. O pior seria ter um governo. Que recusa a negociação, que recusa a concertação e decide autocraticamente. Não foi esse o caso, e é por isso que a proposta a que chegamos é muito diferente do ponto, do ponto de partida. Uh, temos já as recomendações do, do grupo de trabalho da formação inicial de professores. Temos, estamos neste momento a trabalhar a proposta legislativa que vai seguir para consultas junto do Conselho de Reitores, auscultações consultações sobre as recomendações que são feitas junto do Conselho de Reitores, dos representantes das instituições de ensino, uh, de ensino superior, uh, e uh, também temos, uh, uh, fizemos também o, o alargamento das habilitações para a docência e a própria proposta de legislativa. Propõe alargar o leque de possíveis candidatos à formação inicial de professores, que neste momento está muito, está muito espartilhado. Quanto às listas de mobilidade estatutária, a sua divulgação, aquilo é que nos, que nos é dito, é que, por questões de proteção de dados, não podemos fazer a sua divulgação. Estou-lhe a estou-lhe a transmitir apenas a informação uh, que, uh, que, uh, que me é dada. Terminar, vou, ministro, vou acelerar para terminar, Sr. Presidente, pedindo a sua. Complacência, senhora Deputada Catarina Lobo, dar nota de que, exatamente pelas questões que sinaliza e pelas recomendações que se vêm do relatório da OCDE e da Agência Europeia para as Necessidades para a Educação Inclusiva, está em curso um amplo plano de formação que assenta exatamente nas duas dimensões que referiu: as questões organizacionais para que toda a escola seja uma estrutura que se organiza em função da inclusão e uh, as práticas de referência e a divulgação de práticas de referência que se podem constituir como exemplo para uh, outras, outras, outras áreas. Finalmente, e mesmo para, uh, para terminar, como já tinha dito uh, em resposta à senhora deputada Inês Barroso, as medidas que serão prorrogadas ou não, ou até criadas novas, vai depender desta monitorização e avaliação de impacto que estamos, uh, que estamos, uh, que estamos a fazer. E uh, em resposta, e agora mesmo sim para terminar, ao oh, Sr. Deputado António Torre Gomes, dizer que uh, uh, aquilo que uh, a Comissão Nacional de Acompanhamento sinaliza foram os problemas na distribuição de computadores. Neste momento já temos 86% dos computadores distribuídos, portanto é uma, um, um número que tem vindo a aumentar, uh, a aumentar muito, mas de qualquer maneira, em resposta à sua questão. Uh, temos uh, algumas medidas já em curso, na, na sequência exatamente das recomendações e também daquilo que veio da, das avaliações do Tribunal de Contas. A simplificação dos procedimentos para a atribuição dos, dos equipamentos a constituição, a disponibilização dos, dos, dos equipamentos não atribuídos para que as escolas tenham uma bolsa de computadores para quando há avarias, a criação de um sistema inscrito em orçamento de Estado no valor de 17 milhões que permita agilizar as reparações e substituições quando os equipamentos, as, as, os problemas não estão cobertos pelas, ah, pelas, ah, pelas garantias. Uh, e também na nossa negociação com a Associação Nacional de Municípios, a previsão de uma verba para os municípios para poder haver apoio informático às escolas. Muito obrigado a todos e uh, muito obrigado por esta audição. Muito obrigado, Sr. Ministro. Uh, chegamos ao fim desta audição. Muito obrigado, senhor Secretário de Estado, também pela, pelos esclarecimentos que nos trouxe. Uh, agradeço a vossa vinda uh, à Comissão. Uh, e uh, Peço aos membros da Comissão que não desapareçam, porque a reunião da Comissão ainda não acabou. Temos outros assuntos a tratar. E, portanto, eu vou-me só despedir do Sr. Ministro e continuamos a trabalhar.